bem, sejam todos muito bem-vindos a mais uma maratona de reta final rumo à Polícia Civil do Amazonas. Eu sou a professora Ana Paula Salim e estaremos juntos nessa jornada de preparação rumo à aprovação nos concursos públicos. Bom, segue aqui a nossa sequência, né nossa segunda aula na sequência de maratona de reta final para PCAM, com foco né, na banca FGV. Então, como que a gente vai, como é que vai funcionar a nossa aula de hoje? Na aula anterior a gente conversou um pouquinho sobre o fluxograma de abate de bovinos, desde a inspeção antemortem, a recepção, os currais, o processamento, né, o abate, a sensibilização, critérios é, para avaliar a insensibilidade desses animais, depois os pontos, né, é, de inspeção pós-mortem, nas linhas de inspeção, as marcações e também os critérios de julgamento de destino e fizemos algumas a resolução de algumas questões também relacionadas com inspeção de produtos de origem animal e essa aula como é que foi funcionar a dinâmica dessa aula vai ser um pouquinho diferente da aula anterior a gente vai trabalhar basicamente com questões comentadas da banca FGV tá questões do ano de 2021 ou seja ontem né basicamente 2021 essas questões bem recentes da banca FGV para a gente entender um pouquinho como é que é os parâmetros de cobrança da fgv eu cheguei a comentar com vocês uh, na aula passada né que a banca fgv a meu ver é uma banca muito séria e o que, que é uma banca séria é uma banca que as questões não dão margem para interpretação então são bem fundamentadas na legislação ou seja na letra da lei OK? Então, sempre o que a gente vai utilizar são é, legislações de referência, seja do Ministério da Agricultura, seja do Ministério da Saúde. Então a gente também vai utilizar aí os manuais do Ministério da Saúde para resolução de algumas questões, tá? E as legislações pertinentes do Ministério da Agricultura. Então é uma banca que não dá margem, né? Não dá muita margem para é, interpretações que isso acaba consequentemente também favorecendo aí as mudanças de gabarito e até mesmo as anulações dessas questões, ok? Então a gente vai trabalhar bastante aqui, né, num processo de revisão mais resolução dessas questões de 2021. Então a gente vai trabalhar basicamente com as provas da PMAM, tá? Cujo edital é basicamente igual da PCAM e também da prefeitura de Paulínia de 2021. Cuja banca também foi a FGV. Beleza, pessoal? Tranquilo? Espero que vocês gostem. Tenham um bom aproveitamento da nossa aula. Então, já aproveita para pegar aquele cafezinho, dar uma esticada nas pernas, que daqui a pouquinho a gente volta. Até já! Olá, pessoal, tudo bem? Vamos iniciar então as resoluções de questões relacionadas à defesa sanitária animal da banca FGV. A joia do ano de 2021. Então, como a gente comentou, a gente vai focar aqui na resolução de duas, de duas provas, né? Que foi da Prefeitura de Paulinha de 2021 e também da PMAM, as duas com a banca FGV. Então, nós vamos dividir essa aula em blocos, ok? E esse primeiro bloco nós vamos é, resolver algumas questões relacionadas à disciplina de defesa sanitária animal, tá? Da nossa banca. Então vamos lá. Bom, o programa, a gente começa, vou colocar aqui para vocês acompanharem, é o Programa Nacional de Controle e Erradicação da Brucelose e Tuberculose Animal, né, o PNCBT. Tem por objetivo reduzir a prevalência e a incidência dessas doenças, ou seja, a brucelose e a tuberculose em bovinos e bubalinos, visando a erradicação. O regulamento técnico do PNCBT foi instituído em 2001 e foi revisto pela Instrução Normativa número 10 de 2017. Os testes de diagnóstico de brucelose e tuberculose utilizado pelo programa, né, pelo PNCBT, colocam o Brasil em sintonia com os padrões internacionais e em particular com as recomendações da Organização Mundial de Saúde Animal, a OIE. Então, no contexto do Programa Nacional de Controle e Erradicação de Brucelose e Tuberculose, Sobre os testes de diagnóstico indireto aprovados para tuberculose, então a gente está falando aqui dos testes de diagnóstico tá? aprovados para tuberculose e seus critérios de utilização e interpretação, analise os itens a seguir. Item 1. O teste cervical simples é adotado como prova de rotina, sendo realizado com inoculação intradérmica de tuberculina PPD bovina na região cervical ou na região escapular dos animais, devendo a inoculação ser efetuada em um mesmo lado em todos os animais do estabelecimento de criação que estão sendo testados. Ok, pessoal? Então vamos lá. Item dois: O teste da prega caudal é utilizado exclusivamente em gado de corte como prova de rotina, sendo que a qualquer aumento de espessura na prega inoculada classificará o animal como reagente. Uh, item três: O teste cervical comparativo é que utiliza a inoculação intradérmica de PPD bovina nas dosagens de 0,1 e 05 ML, Pode ser utilizado como teste confirmatório em animais reagentes, ao teste cervical simples, ou ao teste da prega caudal, ou como prova de rotina em rebanhos com histórico de reações inespecíficas em estabelecimentos certificados como livres e em estabelecimentos com criação de bubalinos, visando garantir boa especificidade diagnóstica. Então vamos lá, pessoal. O item 1, um, o que vocês acham? O item 1. Um, Certo ou errado? Item 1, correto. Então, vamos avaliar aqui o que está que correto, né? Por que, que está correto? Então, o item 1 ele fala do teste cervical simples, que é um teste de rotina. Perfeito, pessoal. Olha o que está no nosso material. Olha o que, que é, é, é o nosso material, né? Da, da instrução normativa referente é, a ao controle, né? O Programa Nacional de Controle e Erradicação da Procelose e Tuberculose fala para gente: ó, oh, teste cervical simples. Ele é utilizado como um teste de rotina, né? E vai ser realizado por meio que? De inoculação intradérmica de tuberculina PPD bovina, 0,1 ml na região cervical. Exatamente o que está escrito na nossa afirmativa, tá? Ou na região escapular dos bovinos. Então, primeiro se realiza uma tricotomia, né? O local da inoculação vai ser demarcado por uma tricotomia e após faz a inoculação, né, da PPD bovina e 72 horas depois, se realiza uma nova medida aí dessa dobra cutânea, OK? Então, item 1 está correto. O item 2, correto? Correto também, porque ele diz assim pra gente. Perdão, é. tá correto, porque ele diz assim pra gente. Ó, o teste da prega caudal também é um teste de rotina, só que ele é exclusivo para quê? Para gado de corte tá e qualquer aumento na espessura dessa prega inoculada vai classificar esse animal como reagente tá para a tuberculose ok então o que que diz aqui para gente o teste de prega caudal é utilizado como rotina exclusivamente para a pecuária de corte tá então, essa PPD bovina vai ser inoculada por vintradérmica na dosagem de 0,1 ml de 6 a 10 centímetros da base da cauda, tá? Em 72 horas depois, se faz a leitura e interpretação desse resultado. E também, qualquer aumento dessa espessura vai classificar esse animal como é, reagente, ok? Item Então, item 2, correto também. Item 3, né, que ele diz que o teste cervical comparativo, né, que utiliza inoculação intradérmica de tuberculina PPD bovina nas dosagens de 01 e 05, pode ser utilizado em é, como teste confirmatório em animais reagentes ao teste cervical simples. OK? Então, tudo bem ou ao teste de prega caudal ou como prova de rotina em rebanhos com histórico de reações inespecíficas não pessoal então o que está que acontecendo aqui o que está que errado aqui né ou então como prova de rotina em rebanhos com histórico de reações inespecíficas não o teste cervical comparativo <laughs> Ele é utilizado como teste de rotina ou confirmatório em animais reagentes ao teste cervical simples ou ao teste da prega caudal, tá? Tudo bem? Beleza? Então, o que, que tá incorreto aqui? Prova de rotina em rebanhos com histórico de reações inespecíficas, tá joia? Então, incorreto aqui o item 3 estão corretos o item 1 e 2, portanto gabarito aqui para gente é a letra B de bola tá vamos lá bom no contexto também aqui falando do programa nacional de erradicação né de controle de erradicação de brucelose tuberculose então no contexto do PNCBT os testes de diagnóstico indireto aprovados para brucelose então primeiro a gente falou de tuberculose agora a gente fala de, de brucelose seus critérios de utilização e interpretação, analise os itens a seguir e assinale V para a afirmativa verdadeira e F para a afirmativa falsa. Vamos lá! O teste do antígeno acidificado tamponado é de fácil execução, porém pouco sensível, e constitui-se como o único teste de rotina realizado por médicos veterinários. Habilitados. E aí, pessoal, o que, que vocês acham? Vamos, guarda aí para a gente ver, tá? O 2-mercaptoetanol é um teste confirmatório a que podem ser submetidos os animais que reagirem ao, ao teste do antígeno acidificado tamponado. É mais específico e deve ser executado em laboratório da Rede Nacional de Laboratórios Agropecuários do Sistema Unificado de Atenção à Sanidade Agropecuária. Vamos lá! O teste de fixação do complemento é realizado em laboratórios da Rede Nacional de Laboratórios Agropecuários, do SUASA, né, do Sistema Unificado de Atenção à Sanidade Agropecuária, para efeitos de trânsito nacional de animais e para diagnóstico de casos inconclusivos ao teste do 2-mercaptoetanol. Vamos lá, pessoal! A primeira alternativa, ela está incorreta. Por quê? Ela fala que o teste do antígeno acidificado tamponado é pouco sensível. E isso não é verdade, tá? O teste do antígeno acidificado tamponado é muito sensível, embora seja de fácil execução, tá? E quem diz isso pra gente? O próprio site do Ministério da Agricultura. Tudo bem? Beleza. Então, a primeira afirmativa, ela é. Falsa. Ok? Grave isso aí. A segunda alternativa, pessoal, ela está correta. Por quê? Ela diz para gente que o 2 mercaptoetanol etanol é um teste confirmatório que pode ser submetido aos animais que reagirem ao teste do antígeno acidificado tamponado. tá? Ele é mais específico e deve ser executado nos lanaras, né? nas redes nacionais nos laboratórios da Rede Nacional de Laboratórios Agropecuários, OK? Então, a afirmativa 2, ela está correta. E a afirmativa 3, que diz pra gente o quê? Que os testes de fixação de complementos são realizados nos, nos laboratórios da Rede Nacional de Laboratórios Agropecuários, né, para efeito de trânsito nacional. E isso está incorreto, porque esses testes né o teste de fixação de complemento ele é realizado para efeitos de trânsito internacional, então cuidado com isso olha a pegadinha aqui tá não é trânsito nacional, então a fixação o teste de fixação de complemento ele é realizado né nos casos inconclusivos ao teste do dois de mercado de etanol, mas para efeitos de trânsito internacional ok então a terceira afirmativa ela é falsa. Portanto nós temos aqui então a sequência falso verdadeiro falso. Gabarito letra B de bola. Beleza pessoal tranquilo até aqui. Vamos continuar. Vamos para mais uma, né? Também relacionados aqui ao Programa Nacional de Controle e Erradicação de Brucelose e Tuberculose. Então veja que isso é muito cobrado pela FGV, tá? Então vamos lá. O Programa Nacional de Controle e Erradicação de Brucelose e Tuberculose é tem por objetivo reduzir a prevalência e a incidência dessas duas doenças, né, visando sua erradicação. Então, vejam que o enunciado, né? A gente está falando aqui, a gente corrigiu um enunciado bem parecido, falando que da, na PMAM. E aí vem aqui na Prefeitura de Paulínia, mesmo início de enunciado, ok? É, a vacinação, né? E tem por objetivo reduzir a prevalência e a incidência dessas duas doenças, visando a sua erradicação. A vacinação é uma ferramenta crucial para esse objetivo. Sobre a vacinação contra brucelose em bovinos e bubalinos, é correto afirmar que a vacinação de machos de qualquer idade contra brucelose é obrigatória. Então, aqui é a afirmativa correta. Pessoal, a vacinação de machos para brucelose é obrigatória? Não. É obrigatória a vacinação de fêmeas da espécie bovina e bubalina, de 3 a 8 meses com a B19. Então, essa está incorreta. Ok? O leite cru que provém diretamente das propriedades rurais pode ser recebido por estabelecimentos uh, de leite mesmo sem comprovação de vacinação contra a brucelose. pessoal de jeito nenhum, porque a brucelose é uma zoonose patogênica para humanos e ela decorre principalmente a sua transmissão através da ingestão de leite cru ou produtos lácteos não pasteurizados, tá? oriundos de animais infectados. Então eu posso mandar o meu leite cru, né, da minha propriedade sem que haja comprovação de vacinação contra a brucelose de forma alguma, tá? Então, letra B, incorreta. Letra C: Todas as fêmeas com idade de 3 a 8 meses devem ser vacinadas com a B19, podendo ser também a amostra RB51 quando em bovinos. Perfeito correta resposta, porque é obrigatória, né, a vacinação das fêmeas bovinas e bubalinas de 3 a 8 meses com AB19, mas a vacina RB51, ela pode ser substituída também, tá? Ela pode substituir AB19, para quê? Na espécie o quê? Bovina. Então a RB51, ela pode ser utilizada Somente aqui, tá? Ela pode ser substituída. É, pode substituir a B19 aonde? Na espécie bovina. Tudo bem? Show de bola. Então, correto aqui. Letra D. Né, que diz pra gente assim: a vacina RB51 não deve ser utilizada em fêmeas com idade superior a 8 meses. Não, muito pelo contrário. É facultada a sua utilização, né? A utilização da RB51 em fêmeas com idade superior a 8 meses. Se de 3 a 8 meses a gente vai usar a B19, acima de 8 meses pode ser utilizado o que? A RB51, ok? Então, a letra D está falsa, ela é incorreta. Tudo bem? Letra E. A vacinação deve ser comprovada por meio de atestado ao Serviço Veterinário Oficial a cada um ano. Não, a cada semestre. Então, a cada um ano, não, a cada semestre. Tá? Então, uma vez realizada essa vacinação das bezerras, é obrigatória a comprovação pelo proprietário, no mínimo, uma vez a cada seis meses da vacinação. Tá? E essa comprovação é feita por meio de atestado emitido por médico veterinário cadastrado, ok? Tranquilo, pessoal? Então vamos lá. Então, mais uma vez aqui pra gente: gabarito letra C, que diz aqui que todas as fêmeas com idade entre 3 a 8 meses devem ser. Vacinadas, tá? Com a amostra B19, podendo ser também a amostra RB51 no caso de bovinos. Tudo bem? Show de bola, pessoal? Tranquilo? Daqui a pouquinho a gente volta então com mais questões de defesa sanitária animal. Até já! Olá pessoal, bem-vindo de volta. Dando continuidade aqui nas nossas questões de defesa sanitária animal. Vamos para mais uma. Falando agora sobre a raiva. Vamos lá. A raiva é uma doença que precisa ser rigorosamente monitorada e controlada, devido ao seu potencial letal e altos gastos econômicos com vacinação e tratamentos pós-exposição de pessoas que tiveram contato com animais suspeitos. Sobre o controle e prevenção da raiva dos herbívoros, é correto afirmar que a vacinação de herbívoros domésticos não é compulsória, mesmo quando estão em uma área de foco da doença. Então, cuidado antes de pensar nisso aqui, que isso mudou, nós tivemos uma alteração, tá, recente com a instrução normativa número 41 de 2020, tá? Só dando essa dica para vocês. A vacinação deve ser feita preferencialmente em bovídeos e equídeos com idade superior a oito meses. O método para controle da população de morcegos hematófagos está baseado na utilização de substâncias anticoagulantes, como a barfarina. O método seletivo direto, onde há a captura do morcego hematófago, pode ser executado por qualquer pessoa, desde que esteja imunizada para o vírus da raiva. E letra E, né? No método seletivo indireto, é feita a utilização de pasta vampiricida nos arredores da entrada dos abrigos de morcegos hematófagos, tá? Então, vamos lá. Pessoal, a é alternativa A, né? A vacinação de herbívoros domésticos não é compulsória mesmo quando estão em uma área de foco da doença. Bom, a vacinação antirrábica, né? Nós tivemos aqui é uma alteração com a instituição normativa número 41, né, de 2020, que diz que a vacinação antirrábica, ela é recomendada aos animais suscetíveis nos focos e perifocos de acordo com as condições geográficas locais. Então, toma cuidado com isso. porque Essa vacinação, ela não fala mais de vacinação compulsória. Ela é recomendada aos animais suscetíveis nos focos e perifocos. Então, a, com a instrução normativa 41, a redação ela passa a vigorar dessa forma, ok? Então, a letra A está incorreta. Letra B. A vacinação deve ser feita preferencialmente em bovídeos e equídeos, tá? Com idade igual ou superior a oito meses. Oito meses, não, né, pessoal? Três meses. E não é preferencialmente, é sistematicamente. Ok? Sistematicamente. Beleza? Show de bola maravilha próxima o método de controle né da população de morcegos hematófagos está baseado na utilização de substâncias anticoagulantes como a varfarina perfeito pessoal exatamente o método para controle da população de morcegos hematófagos está baseado na utilização de substâncias coagulantes tá especificamente a varfarina e o método escolhido tá se vai ser o é, método direto, se vai ser indireto, isso vai depender muito da espécie animal envolvida, né? Se são animais domésticos, se são animais uh, de criação, da topografia daquele relevo e também de eventuais restrições legais, como por exemplo áreas de proteção ambiental, áreas de reservas indígenas e outras, ok? Então a letra C está correta, beleza? Letra D. A letra D diz que o método seletivo direto, né, onde há necessidade de captura do morcego hematófago, beleza, tranquilo, certíssimo, pode ser executado por qualquer pessoa. Qualquer pessoa, não. Os métodos seletivos direto, ele só pode ser executado o quê? Pelos serviços oficiais. Esses técnicos, claro, eles devem. Está também imunizados para o vírus da raiva, mas não é por qualquer pessoa. Então, a captura do morcego hematófago ela só pode ser feita pelos serviços oficiais. Tudo bem? Então, a letra D está incorreta. Vamos para a letra E. No método seletivo indireto, ele diz que é feita a utilização de pasta vampiricida nos arredores das entradas dos abrigos. Não, no método seletivo indireto, a aplicação, ela não é feita na entrada dos abrigos, ela é feita ao redor das mordeduras recentes. Então no gado, por exemplo, né, aí sim qualquer pessoa pode fazer o próprio o, o próprio um, né, o proprietário, o, o próprio proprietário desse gado, né, ele pode fazer. É, não há captura dos morcegos. Muito pelo contrário, a pasta vampiricida, ela é, é aplicada ao redor das mordeduras recentes, tá? Então, a letra E, ela tá incorreta, porque essa, essa utilização da pasta vampiricida, ela não é feita é, ao redor da entrada dos abrigos, ok? Então, muita atenção com isso. Gabarito aqui para gente letra C, né? Que o método de controle da população de morcegos hematóficos é feito à base de, de, de é, substâncias anticoagulantes, como por exemplo a varfarina, tá? Então muita atenção com a letra A, que antigamente se falava da vacinação compulsória, né? Nos casos de foco agora não, tá? Não se fala mais, fala de vacinação sistemática com a Instrução normativa 41, ok? Então cuidado com isso porque já estão cobrando aqui, você vê, a instituição a, a, a normativa ela saiu em 2020, em 2021, e a FGV faz bastante isso, né, quem acompanhou a nossa primeira aula percebeu isso, que várias alterações do RISPO-A, as mais recentes realizadas em 2020, né, é, tanto pelo decreto 10.468 como 10.419 vieram na prova de 2021, então, as novidades, né, a FGV gosta dessas atualizações. Então, cuidado com isso. Tudo bem? Então, gabarito letra C. Vamos para mais uma. Vamos falar de febre aftosa agora. Em relação à febre aftosa, né, a gente já sabe: a febre aftosa é uma doença de notificação obrigatória, é, de acordo com o Código Sanitário para Animais Terrestres da Organização Mundial de Saúde Animal. E a Instrução Normativa 50 de 2013, do mapa. Sobre a febre aftosa, analise os itens a seguir e analise e assinale verdadeiro para afirmativa, V para afirmativa verdadeira e F para afirmativa falsa. Então, vamos lá. As espécies suscetíveis à febre aftosa são aquelas da subordem ruminantia, da família suíde, da ordem artiodáctila, que compreende animais domésticos como bovinos, bubalinos, suínos, ovinos e caprinos e animais silvestres como javalis, capivaras, cervídeos, bisão, búfalo africano, elefantes, girafas, lhamas, camelos, enfim. OK? Então, perfeito, tá? Mas a gente já vai avaliar essas alternativas aí. Uh, o vírus é encontrado em todas as secreções e excreções do animal infectado e pode ser transmitido pelas vias diretas, ou seja, contato entre os animais, aerossóis, suas secreções e excreções, sangue e sêmen, ou indireta, por via de água, alimentos, fômites, trânsito de animais, equipamentos, materiais, veículos, vestuários, enfim, alimentos de origem animal, entrando no organismo por inalação, ingestão ou abrasão de pele ou mucosas. Perfeito também, mas a gente já vai avaliar aí, que é tópico por tópico. O agente etiológico, o Picornavírus, possui os sorotipos OAC, SAT1, SAT2, SAT3 e Ásia 1 até aí ok. E no Brasil somente foram detectados os sorotipos OAC e SAT1, incorreto, e a gente incorreto, tá, pessoal? E a gente já vai ver o porquê. tá? Então, as espécies suscetíveis à febre aftosa, sob ordem ruminântia, família suíde, ordem artiodáctila, né? além do camelos bactrianos também, que correspondem aqui é, é, de importância epidemiológica, dos quais tem importância epidemiológica principalmente os bovinos, os bubalinos, ovinos, caprinos e suínos, tá? E são espécies suscetíveis entre os animais domésticos, também os bovinos, bubalinos, suínos, ovinos, caprinos. Entre os animais silvestres, capivaras, cervídeos, bisão, búfalo, enfim, camelos, as alpacas, tá? Então, a alternativa 1 um, aqui, ela é verdadeira. Tudo bem? 2. O vírus é encontrado em todas as secreções e excreções dos animais infectados, sim, com certeza. E pode ser transmitido por via direta, né, o contato direto entre esses animais, seus aerossóis, suas excreções, ou indireto através de fômites, água, alimentos contaminados, tá, entrando, sim, no organismo por inalação, ingestão ou abrasão de pele e mucosas. Perfeito. Tá para quem não sabe. Esses destaques que eu estou fazendo aqui, esses quadradinhos, são todos trechos das nossas aulas, dos nossos PDFs. E aqui eu vou reiterar para vocês: vou bater de novo nessa tecla aqui. Aluno que só assiste vídeo-aula perde muito do conteúdo, tá? Então, eu vou deixar isso muito claro que Leiam, por favor, os PDFs, especialmente. FGV, que a gente está trabalhando aqui, a FGV gosta de cobrar legislação. E pessoal, não tem como ficar falando de, com vocês de legislação se não a leitura. A leitura de legislação, isso vocês podem fazer, tá? Então, não, não perde o sentido da videoaula. Então, as videoaulas, elas são aspectos pontuais que são mais cobrados em provas, mas isso não quer dizer que você não tenha que ler o PDF, muito pelo contrário, é imperativo que você leia o PDF. Tá? Principalmente a FGV gosta muito. Então, todos esses tópicos são pontos do nosso PDF, ok? Então, é importante que vocês façam essa leitura, beleza? Maravilha. Então, o vírus, né, é encontrado em todas as secreções e inscrições e também pode ser transmitido de forma direta ou indireta alternativa 2, verdadeira. A3, o agente etiológico picornavírus possui os sorotipos OAC, SAT1, 2 e 3 e Ásia 1. Perfeito até aí, tá? Agora, no Brasil, né, só foram detectados o O, o A e o C. O SAT1, não. Por isso que essa alternativa está incorreta. Tudo bem? Então, no Brasil, só o O, o A e o C. E sendo que o C não é detectado no mundo né, desde 2004. Tranquilo? Tudo bem? Tá? Então, o que, que nós temos aqui? Verdadeiro, verdadeiro, falso. Vamos ver aqui qual é a alternativa. Mas antes, vamos voltar um pouquinho? Vamos conversar um pouco mais sobre febre fitosa para a gente é, aprofundar um pouco mais nisso, tá? É, então, mas grava aí. Verdadeiro, verdadeiro, falso. Tá? Grava aí. E vamos conversar um pouquinho mais sobre febre aftosa. Então lembra, pessoal, que é, são importantes fontes do vírus, né? Então, animal em período de incubação, né, a gente já viu que existe essa transmissão tanto direta quanto indireta. Então, o ar expirado, saliva, urina, fezes, sêmen, tá? Isso tudo são importantes fontes de infecção para a febre aftosa. E um outro ponto importante também, que aí eu vou conversar um pouco mais sobre você, com vocês, é isso aqui, ó. Carnes e produtos cárneos, tá? Com pH acima de 6. Prof., onde você quer chegar? Da importância do período de jejum, descanso de dieta hídrica. Professor, o que tem a ver? Tá maluca? Não, não tô, não. Por quê? Gente, olha só, veja bem. Quais são os objetivos do período de jejum, né? Do descanso da dieta hídrica? Primeiro ponto, bem-estar animal. Segundo ponto, questão tecnológica. Por quê? O objetivo da descanso é a reposição do glicogênio muscular, certo? Esse glicogênio muscular no período pós-morte, ele vai ser convertido em ácido lático. E esse ácido lático, ele faz o que? Uma queda do pH que está próximo à neutralidade, ali próximo de 7, para quê? 5.5. E nisso, quando esse pH, ele sai de próximo da neutralidade e vai para 5.5, a gente ativa a ativação das proteases, né? as calpainas e catepsinas. E o que, que isso é importante no processo de conversão do músculo à carne? Então elas começam a degradar um complexo de actina miosina e confere essa maciez da carne. Então essa é a importância tecnológica. E a importância sanitária... Né, desse período de descanso de jejum e dieta hídrica. Justamente isso aqui que a gente acabou de ver. Porque eu preciso reduzir, eu preciso dessa reposição do glicogênio muscular para que no período pós-morte ele se converta a ácido lático e esse pH caia né, de próximo a 7, ele faça esse declínio para mais ou menos 5,5. E nisso que ele vai a 5,5, 5,5 é menor do que 6? É. E aí a ativa inativação de vírus de febre aftosa. Tá? Tudo bem? Então por isso que há que a gente chama de maturação sanitária, que não é maturação sanitária, né? Um período de 24 horas em que essa carcaça ela fica em resfriamento, que é o período que há essa conversão do músculo à carne, ou seja, então há essa conversão do glicogênio ácido lático e essa acidificação do pH muscular, isso é fundamental, tá? então essa é a questão sanitária do período de descanso de jejum e dieta hídrica, tá? e além disso também uma outra questão sanitária que é claro é, é a gente está falando aqui de não de animais não monogástricos, né? nesse caso aqui nos bovinos, por exemplo. então o esvaziamento do conteúdo gastrointestinal isso facilita na hora da evisceração também. então isso também entra no quesito sanitário, tá? bastante coisa, né? então ó, olha a importância disso aqui Tá? E, carnes e produtos carnes com pH acima de 6 são importantes veiculadores do vírus da febre fitose. Tudo bem? Bom. Outro ponto aqui. Né? Principalmente, os principais sinais clínicos: vesículas. Né, é, aonde que a gente vai, vai observar isso aqui? Bovinos. Que Qual é a nossa primeira linha de inspeção de bovinos? Linha A, patas, né? Patas, a linha de patas e lábios, tá? Mas a gente considera patas que é da forma como tá no manual de inspeção de bovinos. Mas não é a linha de patas? Então, por quê? O que, que a gente vai observar ali nas patas? Presença de vesículas características de febre aftosa. Né? E no caso, a gente já está fazendo uma revisão aqui. E no caso de encontrar essas vesículas características, né? qual vai ser o tipo de marcação com a chapinha tipo 3? Tudo bem? Tá? Então, bovinos, os principais sinais clínicos são as vesículas. Então, onde a gente vai achar essas vesículas, Onde vai procurar essas vesículas, né? Principalmente nas mucosas orais, na mucosa oral, então gengiva, pulvino dental, no pálato, na língua, focinho, espaço interdigital, glândula mamária, tá? A glândula mamária por quê? Porque aonde é o bezerrinho vai mamar. Né? então ele vai passar pela saliva ali então vai ter esse contato em caso infectado né com a glândula mamária da fêmea tudo bem outros sinais comuns também febre alta anorexia enfraquecimento né babando muito justamente por causa das vesículas né então essas vesículas dói, então tem essa baba essa cialorreia, claudicação e prostração já nos suínos e caprinos, nos ovinos e caprinos, tem os sinais um pouco mais leves, tá? E nos suínos, há o quê? Lesões podais mais severas, como, por exemplo, deslocamento de casco, dificuldade de locomoção. Tudo bem? Maravilha! Lembrando que a febre aftosa, ela é uma doença de notificação obrigatória, tá? Ela é da categoria 2, do grupo 2, da instrução normativa 50 de 2013, ou seja, ela requer notificação imediata de qualquer caso suspeito, ok? Então, no grupo 2, notificação imediata de qualquer caso suspeito. E no que, que se baseia, né? Com, é, como é que a gente vai chegar nesse diagnóstico da febre aftosa? Então detecção de anticorpos por meio de ELISA ou neutralização viral, tá? Determinação, detecção do RNA viral por RTPCR ou também isolamento e identificação viral, tudo bem? Atentar para o diagnóstico diferencial de estomatite vesicular, varíola bovina, estomatite papular e ectima contagioso. Tudo bem, pessoal? Então, é importante a gente fazer uma revisão aí, é geralzona aí em relação à febre aftosa importante para a prova de vocês, ok? Dando continuidade, lembram do nosso, do nosso gabarito aqui? O que, que a gente tem? Verdadeiro, verdadeiro, falso. Gabarito, letra A. Ok? Beleza? Maravilha? Bacana. Outro ponto importante também, <coughs> perdão, em relação à defesa Programa Nacional de Sanidade dos Equinos. Então, vamos conversar aqui um pouquinho sobre mormo, vamos resolver uma questãozinha de sobre mormo e também sobre anemia infecciosa equina. Vamos lá? Lembra, pessoal, que o mormo ele é uma doença contagiosa. Ela é fatal, geralmente fatal para os animais suscetíveis, causados aqui pela bactéria Bucoderia mallei. Deixa eu botar aqui um marca-texto. Vamos lá, Bucoderia mallei. Então, dá um printzinho para gravar aí para vocês. Acompanha comigo. Então, é uma doença contagiosa? É, geralmente fatal, causada pela bactéria Bucoderia mallei, pode ser de forma aguda ou crônica. Tudo bem? Pode vir ou não acompanhada por sintomas clínicos e não tem tratamento eficaz para a eliminação do agente nos animais portadores. Os animais mais suscetíveis são os equinos, tá? Eventualmente também podendo acometer felídeos e pequenos ruminantes, ok? Uh, além disso, os seres humanos. Também são hospedeiros acidentais, envolvendo principalmente exposição ocupacional. Então, animais aí é, é, é seres humanos, né? Pessoas que trabalham diretamente com os equídeos, ah, no manejo, os próprios veterinários também, então tem caráter ocupacional. Tá? Além disso, existem três formas clínicas do mormo: né? a nasal, a pulmonar e a cutânea, que podem também ocorrer de forma simultânea e também pode haver aí um período de uma malatência da doença nos casos mais crônicos, ok? Já na forma nasal, o que que a gente vai encontrar? Que é a forma mais clássica, né? Quando a gente fala de morbo. febre alta, perda de apetite, mais o que? Dificuldade de respiratória, tosse, descarga nasal, muco purulenta, tá? Então aquele animal que fica catarrentinho, beleza? principalmente o que é amarelo desverdeada e altamente infecciosa então você já, per já percebe que o que se é uma doença contagiosa esse animal tá com essa secreção muco purulenta na hora que ele vai abaixar para beber água já contaminou a água toda então há uma alta suscetibilidade o que de contaminação de todo o plantel tá tudo bem crostas também ao redor da narina descarga é, é ocular purulenta podendo levar também sepsemia e morte, ok? Fonte de infecção do mormo, né? Ingestão de água e alimentos contaminados. Isso aqui é mole de acontecer, né? Se eu tenho um animal aqui com uma descarga nasal por lento, na hora que ele abaixa ali no coxo, ele tá contaminando todo aquele ambiente. Na hora que ele abaixa para beber água, o que que acontece também? A mesma coisa, né? Ele vai molhar esse focinho. Então, uma alta possibilidade de contaminação com essas descargas do trato respiratório. Tá? ou ainda com essas lesões de pele, né, crostas ao redor do nariz, ok? E claro, se eu tenho aqui uma alta densidade e alta proximidade desses animais, muito animal aglomerado, muito animal junto, vai favorecer a disseminação da infecção, tá? Ela tem um potencial zoonótico de cunho ocupacional, tá? E o critério de notificação, ela também se enquadra aqui, ó, no grupo 2 da Instrução Normativa 50 de 2013, e requer notificação imediata de qualquer caso suspeito ao serviço veterinário oficial. Tem que tomar cuidado com algumas outras doenças, tá? De diagnóstico diferencial, como por exemplo, o garrotilho, que também traz essa secreçãozinha mucopurulenta. Só que o garrotilho você consegue, a gente consegue tratar, tá? Então, cuidado com isso. É, garrotilho, o, o agente etiológico é Streptococcus equi. Então, cuidado com isso também. Então, tem que saber o agente etiológico ali, é, causador principalmente dessas doenças é, alvo dos programas de sanidade animal? Precisa, tá? Tem que saber. Também, diagnóstico diferencial: linfagite ulcerativa, pseudopuberculose tá tuberculose também com e tuberculoses beleza bom e como que a gente vai fazer esse diagnóstico né para mormo a gente tem três possibilidades tanto detecção do agente tá que são confirmatórias de infecção quanto detecção do anticorpo quanto também pelas reações de hipersensibilidade cutânea então para detecção do, do, do agente ou do antígeno a gente vai fazer a cultura e o isolamento para identificar a bucoldérie, tá? A bactéria bucoldária malle ou pode identificá-la também pelo RT-PCR. Tudo bem? PCR ou RT-PCR. Já os testes sorológicos de triagem, a gente pode lançar a mão do fixação de complemento e do ELISA. E a partir de 2020, abril de 2020, a fixação de complemento, ela vai ser utilizada. Ela passou a ser utilizada para certificação de trânsito internacional e o ELISA para triagem na investigação né, de suspeitas e certificação de trânsito nacional. Então, prestem atenção. A fixação de complemento ele passa a ser utilizado para trânsito internacional, internacional. Ok? E o Elisa passa a ser o quê? Trânsito nacional. Tudo bem? E também de triagem. Tá joia? Maravilha. Então, guarda isso aqui. Ok? E também a gente pode fazer o teste por meio da reação de hipersensibilidade cutânea, ou seja, a prova da maleína, que é o quê? Né? Uma inoculação em... In... Espera aí. Opa, marca texto. Que é uma inoculação, né? uma maleinização intrapapbral com o uso de maleína PPD. Tudo bem? Que é o derivado do proteico purificado de maleína. Ele pode ser utilizado como teste confirmatório em equídeos com menos de seis meses de idade, que tenham sintomatologia compatível com o morro. Tá? Então, voltando aqui, também é o diagnóstico de morro, também pode ser feito pela detecção da reação de hipersensibilidade cutânea, ou seja, uma maleinização intrapalpebral com uso de PPD, de maleína. E é um teste confirmatório em equídeos com menos de seis meses de idade. Tudo bem? As amostras, elas só devem ser coletadas por médico veterinário de serviço veterinário oficial. E as amostras para detecção dos anticorpos, a gente vai utilizar o que? Soro sanguíneo, tá? As amostras para identificação dos agentes, do agente etiológico, a gente pode utilizar suave, a gente pode utilizar dados respiratórios, a gente pode utilizar é, esfregaços de lesões, tá? Mas para detecção de dos anticorpos, a gente utiliza o soro sanguíneo. Tudo bem? Além disso, o médico veterinário do Serviço Veterinário Oficial também pode coletar o quê? Fragmentos de tecido com lesões para tentativa de cultivo, tá? E sequenciamento genômico da Bocoderia mala Tá? Entendido isso, vamos para a nossa questão. O que, é que nós temos aqui? Né? O mormo é uma doença que afeta principalmente é, os equídeos, podendo ser de caráter agudo ou crônico. A gente já viu isso. Opa, aqui saiu, mas vamos lá. Letra A. Não existe tratamento eficaz para eliminar o agente nos animais portadores. Perfeito, a gente já viu isso, mas vamos avaliar as próximas alternativas. O agente etiológico é a bactéria Streptococcus equi. Não, Streptococcus equi é para garrotilho, a gente está falando aqui da malé male. Ok? <coughs> C. Caráter zoonótico não está presente. Mentira, tá sim, principalmente o quê? De caráter ocupacional. Tá? A doença de notificação obrigatória é de, doença de a notificação da doença não é obrigatória, é assim, casos suspeitos. Tá? De qualquer caso suspeito é categoria 2. Tá, da IN 50 de 2013. Beleza? E a aglutinação rápida deve ser utilizado como teste de triagem. Não, ELISA. OK? Tudo bem, pessoal? Tranquilo, então, gabarito aqui pra gente, letra A. Tá Joia? Espero que vocês estejam gostando aí da nossa forma de revisão, né, trazendo um pouquinho de conteúdo e vendo como é que isso cai na prática. Eu acho que é uma forma bem dinâmica da gente trabalhar essas questões, não só resolvê-las, né? E aí, vocês deixam um comentário depois para mim no fórum de dúvidas, que eu acho que vai ser bem legal receber esse feedback de vocês, se vocês gostaram ou não dessa forma de revisão. Eu acho particularmente bem interessante. tá? Bom, continuando aqui no Programa Nacional de Sanidades dos Equídeos, vamos falar aqui da anemia infecciosa equina. Lembra que o vírus da anemia infecciosa equina, ela é um lentivírus da família retroviride de genoma RNA, mutagênico que se integra ao genoma do hospedeiro, tá? São suscetíveis é, são suscetíveis à anemia infecciosa equina as fases espécies da família Equide, ou seja, cavalos, asnos, né, zebras e os híbridos, como por exemplo, né, os é, híbridos, né, os mestiços ali, burros e mulas, tá, os muares, ok? Em relação aos sinais clínicos e lesões, muitas vezes, tá, os animais portadores aí de infecciosa e equina, muitas vezes são clinicamente inaparentes, tá, podendo levar aí três meses até a manifestação clínica da doença e principalmente Caracterizada por episódios de febre, né? trombocitopenia, anemia, perda de peso muito rápida e edema na parte inferior do corpo. E, muito importante, todos os equídeos, todos os equídeos infectados, tá? incluindo os assintomáticos, eles são portadores do vírus por toda a vida. tá? Então, eles vão sempre apresentar resultados positivos nos testes sorológicos. Então, não tem o que fazer, tá? tem que isolar e sacrificar esses animais. Tudo bem? E como é que acontece a transmissão da anemia infecciosa equina? Principalmente por sangue e secreções dos animais infectados, tanto assintomáticos como sintomáticos, que a gente já viu que uma vez portadores, né, independente de manifestar sinais clínicos ou não, eles vão ser positivos aí portadores por toda a vida. Também pode acontecer Transmissão horizontal, vertical, pelo leite, transmissão venérea e atrogênica por vetores. E atrogênica, principalmente, falta de cuidado dos manejadores, né, dos próprios proprietários também, não, não tem cuidado com as trocas de agulha. E em relação aos vetores, quem é o vetor de principal importância aqui? São aquelas moscas né, mordedoras, principalmente estomóxicos calcitrans né, e atabanos. Que é a mosca dos estábulos e a mosca do cavalo. Então, elas são importantes vetores aí do vírus, do, da anemia infecciosa equina. E, nesse sentido, o homem também pode ser um importante é, veiculador, né, um importante contribuinte aí na transmissão do vírus, por causa do manejo inadequado desses animais, ou seja, favorecendo a transmissão iatrogênica por meio de transfusão de sangue. Então, usa a mesma agulha para dois, três, quatro cavalos diferentes. Tá? Também uso de esporas, freios, tá bom? Sem, sem higienização adequada ou, ou, ou para vários indivíduos diferentes. E aí ah, é, assim como o mormo, também é uma doença de notificação obrigatória e ela se enquadra na, no grupo 2, na categoria 2, da né, Instituição Normativa 50 de 2013, ou seja, requer notificação imediata de qualquer caso suspeito. Tudo bem? E como é que a gente procede aí esses, é, esse diagnóstico da anemia infecciosa equina? Né? Basicamente, pelos testes é, sorológicos, tanto ELISA como o imunodifusão em gel de ágar, tá? ELISA funcionando aqui como uma triagem e o IDGA como teste confirmatório. Então, para o diagnóstico, quem que a gente usa? A amostra de soro sanguíneo, coletadas por médico veterinário habilitado ou médico veterinário oficial, ok? Então, a gente utiliza para diagnóstico, para o teste confirmatório, é o IDGA, tá? Então, olha o que, que o artigo 9 fala para a gente. Então, para o diagnóstico da anemia infecciosa equina, a gente vai utilizar as provas, a prova sorológica da imunodifusão em gel de água. Deu positivo, animal positivo. Como que a gente vai proceder? Prestem atenção, né? Animal positivo, instalação o que? De um foco, né? E na, na, na presença de um foco, quais são os procedimentos adequados, né? Quais são as medidas a serem adotadas? Primeiro ponto, interdição da propriedade, né? E proibição do trânsito desses animais e também de qualquer movimentação de objetos, de objetos que são passíveis de veiculação do vírus, tá? Realização da investigação epidemiológica. Marcação permanente desses animais, o que No lado esquerdo, né? na paleta esquerda, com o A de 8 centímetros de diâmetro, tá? Seguido da sigla da Unidade da Federação, então aquele Azinho, ok? Sacrifício ou isolamento dos equídeos portadores, depois, exame laboratorial de todos os equídeos existentes na propriedade, e para desinterdição dessa propriedade, ela só acontece então, a desinterdição desse foco, a né? desinterdição dessa propriedade após dois exames com resultados negativos consecutivos, com intervalo de 30 a 60 dias. Tudo bem? E também a orientação dos proprietários na área perifocal. Para quê? Para que façam os exames laboratoriais nos seus animais. Tudo bem? Então, grave isso aí. Vamos lá. E em relação ao trânsito, pessoal? Só é permitido o trânsito né, entre estados, né, interestadual dos equinos, quando acompanhado que de documento oficial de trânsito e resultado negativo... Para exame laboratorial de AIE. É dispensado o exame quando né, for um animal com menos de seis meses de idade, acompanhado da sua mãe, que também que tem resultado negativo. Então, é, é, existe a possibilidade de dispensa do exame de AIE? Existe. Quando esse animal tiver menos que seis meses de idade, esteja junto com a mãe e a mãe apresente resultado laboratorial negativo. Tá? agora se esse animal né esse mesmo animal vamos lá eu tenho tem idade sub, inferior a seis meses só que ele é filho de animal positivo ele vai ser é, incluído naturalmente ah ele é filho de animal positivo mas não quer dizer que ele seja positivo então vamos incluir ele no rebanho está tudo bem não esse animal esse filhote né, com menos de seis meses de idade, ele vai ser isolado por pelo menos 60 dias. E depois desses 60 dias, ele vai ser submetido a dois exames para o diagnóstico de anemia infecciosa equina. E tem que apresentar resultados negativos consecutivos, com intervalo de 30 e 60 dias. Tudo bem? Então, ah, o filhote. Ah, o filhote tá, tá tranquilo, o filhote tem menos de seis meses. A mãe é positiva, mas está de boas. Vamos colocar ele aqui no rebanho, no plantel? Não, não vai. Então, isola esse animal. E ele vai passar por dois testes que tem que dar negativos consecutivos. Tá? É 30, um intervalo de 30 a 60 dias. E 60 dias, tá? Gravou isso? Vamos olhar aqui como é que está na questão. Sobre a anemia infecciosa equina causada por um lentivírus, é correto afirmar. Letra A. O diagnóstico deve ser feito por PCR? Não, pessoal, a gente já viu o diagnóstico ID de A, o de fusão em gel de agar. Beleza? A propriedade só pode sofrer desinterdição após a realização de três exames com resultados negativos consecutivos com intervalos de 40 dias entre os exames. Errado. Porque são dois exames né, com resultados negativos consecutivos, com intervalo de 30 e 60 dias. Tudo bem? Letra C. O sacrifício dos animais portadores é sempre obrigatório, sem possibilidade de isolamento. Não, lembra lá quando a gente conversou sobre o que, que acontece quando se estabelece uma área de foco? Isolamento ou sacrifício dos animais portadores. Tá, então, existe a possibilidade, sim, de isolamento desses animais. Tá? Letra D. Potros nascidos de éguas positivas para mãe, mães, né? Para a IE, não são positivos para a doença, podendo ser incorporados ao rebanho negativo logo após o nascimento. Não. Então, potros nascidos de éguas positivas, né? Eles têm que ser submetidos a quê? A dois, né? isolamento. O isolamento por 60 dias, mais dois testes negativos consecutivos, intervalos de 30 e 60 dias. Tudo bem? Ok? Então, não é assim, né? Outros nascidos de éguas positivas não são positivos, não. Vamos com calma lá. Letra E. Que diz para gente: o trânsito interestadual de equinos, de equídeos, só é permitido quando acompanhado de documento oficial de trânsito e do resultado negativo no exame para AIE. Ah, yeah. Perfeito. Gabarito aqui para gente: letra E. Tudo bem? Acompanharam direitinho? Show de bola até aqui? Vamos lá. Programa Nacional de Sanidade Avícola. Então, o que, que a gente tem do Programa Nacional de Sanidade Avícola, né? Ele hoje é coordenado pela Divisão de Sanidade de Aves, né? E lembra que o PNSA ele foi instituído né, em 94, através da portaria 193. E quais são os objetivos do Programa Nacional de Sanidade Evícola? E quem diz isso para a gente? É o mapa, tá? Se procurar PNSA Mapa, vocês vão sair diretamente no site do Ministério da Agricultura. Então, a gente só está usando aqui. Referências oficiais, tudo bem? Para responder as questões. Bom, então entre os principais objetivos do Programa Nacional de Sanidade Avícola, nós temos o que? Prevenir e controlar eh, as enfermidades de interesse na avicultura e saúde pública, definir ações que possibilitem a certificação sanitária do plantel avícola nacional e também favorecer a elaboração de produtos avícolas saudáveis para o mercado interno e externo. E quais são as doenças alvo, tá? As doenças alvo aqui de controle oficial pelo Programa Nacional de Sanidade Avícola. Nós temos influenza viária, tá? As principais: Newcastle, salmonelloses e micoplasmoses. Tudo bem? Então, são as principais doenças de controle pelo Programa Nacional de Sanidade Avícola. Grava isso aí. E aí, a gente vem para cá. Dentre os principais objetivos do Programa Nacional de Sanidade Avícola, estão a prevenção e controle de interesse em avicultura e saúde pública. Uma das doenças de controle oficial pelo Programa Nacional de Sanidade Avícola, nós vimos que são quem? Né? Influenza aviária. Doença de Newcastle, as salmoneloses. E também as micoplasmoses. Então, doença de Marek? Não. Gumboro? Não. Bronquite infecciosa das galinhas? Também não. boba viária? Também não. Então, nós temos aqui gabarito letra B. Perfeito, pessoal? Maravilha, muito bom, muito bom. Outro ponto importante também, a gente, eu sempre coloco, né, são tópicos distintos, mas dentro do contexto da defesa sanitária animal, que é o que? As doenças de notificação obrigatória, estabelecidas aí pela instrução normativa 50 de 2013. Tá, então nós temos aqui doenças de notificação obrigatória, majoritariamente das aves, e aí a gente vai colocar um pouquinho em prática aqui o que a gente já viu nas nossas aulas tá? Então, em relação às doenças de notificação obrigatória. Vamos lá. A Instrução Normativa número 50, de 24 de setembro de 2013, alterou a lista de doenças passíveis da aplicação de medidas de defesa sanitária animal, as quais são de notificação obrigatória ao serviço veterinário oficial, para qualquer cidadão, bem como para todo profissional que atue na área de diagnóstico, ensino ou pesquisa em saúde animal. Sobre as doenças de notificação obrigatória ao Serviço Veterinário Oficial em Aves, relacione os tipos de listas abaixo com as doenças correspondentes. Então, nós temos aqui os quatro grupos, né, as quatro categorias. Categoria 1, as erradicadas, doenças erradicadas ou nunca registradas no país, que vão requerer notificação imediata de caso suspeito ou diagnóstico laboratorial. As doenças que requerem notificação imediata de qualquer caso suspeito. As que requerem notificação imediata de qualquer caso confirmado. E as que requerem notificação mensal de qualquer caso confirmado. Então, a gente sabe que as, as menores listas, né? E eu gosto muito de fazer assim, eu prefiro decorar as listas menores, né? Por motivos óbvios. Então, o que, que você decora? A lista 1 e 2, tá? Que depois você vai por eliminação. Você consegue depois... Você percebe que as, as doenças de notificação mensal, de qualquer caso confirmado, são doenças mais tranquilas, tá? Não são aquelas doenças... Olha, nunca apareceu no Brasil, nunca, nunca apareceu no país, tá? Então, você consegue decorar. Então, decora a 1, a 2, a três as principais, e depois manda bala. O resto, por eliminação, você tira aí, porque ali está quatro, tá? Como é que a gente pode ver isso na prática? E eu gosto muito de fazer dessa forma. Aqui... Eu bati o olho, vi influenza viária, pô, eu já sei que influenza viária é a um. Influenza viária a gente não tem no país, então foi uma doença erradicada ou nunca registrada no país, tá? Então, eu bato aqui, eu já sei que influenza, ela é erradicada nunca encontrada no país. Então, como elas estão vindo em grupinhos, a febre do nilo ocidental também é, ok? Então, eu já bati influenza viária, eu já sei, influenza viária é um. Quando eu olho para Newcastle, tá? Doença de Newcastle aqui, e laringotraqueite infecciosa viária, eu já sei nem né, que é do grupo 2, notificação imediata de qualquer caso suspeito. Tudo bem? Beleza, pessoal? Bom, aí a gente fica aqui: micoplasmose e clamidiose viária. Hum, não sei, mas a doença de é a doença de Gumboro, eu já sei, elas são mensal de qualquer caso confirmado, tranquilo? Então, por eliminação, a gente já sabe que micoplasmose e clamidiose viária, ela é o número 3, tá? Então, vamos acompanhar aqui? Né, então, influenza viária e febre do nilo ocidental são doenças erradicadas ou nunca registradas no país, tá? Doença de Newcastle, notificação imediata de qualquer caso suspeito, lista 2. Micoplasmose e clamidiosa aviária, doença de notificação imediata de qualquer caso confirmado, tá? E coriza viária, doença de Marek e de Gumboro, notificação mensal de qualquer caso confirmado. Então, nós temos aqui a sequência 2, 3, 1. 4. Gabarito, letra E. Tudo bem, pessoal? Tranquilo? Estão gostando? Espero que vocês estejam gostando, aproveitando bem, rendendo bem aí na nossa correção de questões, tá? Encerramos aqui a nossa lista de questões de defesa sanitária animal, mas daqui a pouquinho a gente volta com mais. Até já! <laughs> Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos de volta! Dando continuidade aqui no nosso comentário de questões, vamos falar agora sobre manejo de resíduos. Bom, essa questão é bem interessante, particularmente, eu gostei bastante da abordagem dela, porque ela traz, na verdade, é um manual do CFMV, tá? Então, uma novidade, né, para gente aqui, que a gente sempre trata no nosso material de questões de biossegurança, manual do ARDC do Ministério da Saúde, mas. Especificamente nessa questão que a gente vai trabalhar agora, ela fala é, do manual do CFMV. Isso é um problema? Não, porque quem estudou a nossa aula de biossegurança, o PDF de biossegurança, de acordo com a resolução, né? A RDC é, 222, se eu não me engano, salvo engano, que teve uma atualização, é, a gente ele, o aluno conseguiria resolver isso aqui tranquilo. Por quê? A classificação dos resíduos não muda. Tá? Então, a gente vai ver que os resíduos A, eles continuam sendo os resíduos infectantes, os resíduos B, os resíduos químicos, os resíduos do tipo C, é, radioativos, resíduos é, do resíduo, resíduo do tipo D, né, de doméstico, de domicílico, brinco isso com vocês, e o E são os escarificantes, os perfurocortantes. Então, o aluno que estudou... É, o nosso material de biossegurança, que é onde eu abordo essa parte de resíduos, conseguiria resolver essa questão aqui tranquilamente. Mas claro, como o objetivo da gente aqui é revisar e sempre trazer mais conteúdos para vocês, eu trouxe, né? Fui na fonte e trouxe para vocês é tal como é o material é, expresso ali, né? O material o conteúdo desse, é, desse manualzinho de descarte, né? Desse plano de gerenciamento de resíduos do Conselho Federal de Medicina Veterinária. Então vem comigo que tá bem legal, tá? Bem bacana. Bom, então vamos lá, né? Então, o Conselho Federal de Medicina Veterinária, ele elaborou um plano de gerenciamento de resíduos de serviços de saúde animal, tá? Com o objetivo de orientar os médicos veterinários sobre a legislação ambiental Relacionada à Política Nacional de Resíduos Sólidos. A gente comenta por alto aqui também no nosso material sobre a Política Nacional de Resíduos Sólidos, o que é um resíduo sólido, e depois começa a falar sobre é, os resíduos de saúde. Então tá bem interessante, tá? O aluno que trabalhou com o nosso material, ele não perde em nada em relação a essa questão, tá? E também as boas práticas e manejo de resíduos nos estabelecimentos prestadores. Né, de serviços em saúde animal. Então, esse aqui é o plano, tá? Então, é justamente a capinha do plano, é essa aqui: plano de gerenciamento de resíduos de serviços de saúde animal, simplificado. E aí ele diz assim pra gente: ó, o grupo A, resíduo biológico infectante. Legal, bacana. Deve ser o quê? É embalado, né, acondicionado em sacos plásticos brancos, né, de cor leitosa, ou vermelho. Tudo bem? Então, aqui, segundo o CFMV são resíduos e também segundo a RDC da Anvisa é, são resíduos com a possível presença de agentes biológicos, né, que podem apresentar risco de infecção. Por exemplo, carcaças, membros, né, cadáveres, descartes de vacinas, meios de cultura e sobras de amostra. Em relação ao material de atendimento, nós temos o que? Resíduos de clínicas, né, curativos, cirurgias. Bolsas de transfusão, gase e algodão contaminados com líquidos corpóreos, forragens, né? Forragens não, perdão, forrações dos animais submetidos à experimentação, né? Animais mortos ou eutanasiados. Então, devem ser acondicionados em saco de cor branca leitosa ou saco vermelho. Tudo bem? Guarda isso aí. O resíduo do grupo B, químicos, né? A gente já sabia disso, né? É, então, os devem ser acondicionados em sacos plásticos de cor laranja, né? É a mesma simbologia que a gente já tinha visto no nosso material de biossegurança, né? A caveirinha com escrito resíduo químico. Então são substâncias químicas que podem apresentar riscos à saúde pública por conta das suas características de inflamabilidade, corrosividade, reatividade, toxicidade. Mesmo conceito que a gente tem no nosso material, tá? E os exemplos também são os mesmos, que dizem assim: produtos hormonais antimicrobianos citostáticos, antineoplásicos, antirretrovirais, digitálicos, imunomoduladores exatamente o que a gente tem no nosso material, tá? É, reveladores e fixadores de filmes é, para processamento de radiografias né, de raio-X, efluentes de equipamentos utilizados em análises clínicas, desinfetantes domicilinários. Domi e resíduos de medicamentos controlados. Tudo bem? Já o resíduo C de radionuclídeos, tá? Então, são os resíduos radioativos, tá? Então, são os materiais resultantes de atividades, né, que contenham radionuclídeos em quantidades superiores aos limites de eliminação especificados pelo Conselho Nacional de Energia Nuclear, tá? Então. Todos os resíduos que contêm radionuclídeos que podem ter origem também dos outros grupos, tudo bem, né? Dos grupos A, B ou D. E são acondicionados em recipientes de chumbo. E são os rejeitos radioativos, tá? E são acondicionados de acordo com as normas da Comissão Nacional de Energia Nuclear. Então, o que é importante saber aqui? Grupo C é o grupo de rejeitos radioativos. O grupo D, que eu brinco que é o, o grupo dos domicílios, né? Do, é domiciliar, né, que é o doméstico, que são os resíduos comuns, que são aqueles que não têm risco biológico, químico ou radioativo. E eles podem ser equiparados aos resíduos domiciliares. Então, o D de domiciliar. Tá? Então são os nossos resíduos orgânicos, são as nossas sobras, tá? Resíduo de alimentos, sobra de alimentos, tá vendo? Resíduo proveniente da área administrativa, papel, folha, caneta, lápis, resíduos de varrição, flores e podas de jardim, é, resíduos de papel higiênico, absorvente, né? Dejetos de banheiro, é, resíduos de gesso, material de asepsia do meio ambiente. E eles são acondicionados em sacos pretos, né? Sacos plásticos da cor preta. Ok? E aí, por fim, nós temos aqui é, o grupo E, que aí eu coloco aqui, são os escarificantes. Coloca aqui a dica, escarificantes. Então a gente já tem agulha. Opa, mas que horrível isso aqui. Né? Escarificantes, deixa eu botar aqui para vocês. <laughs> Beleza? Né? Então, são os pérfuros cortantes ou escarificantes lâmina de barbear, bisturi, argulha, lancetas, tubos capilares, micropipetas, lâminas, lamínulas, tudo que corta, pessoal: espátulas, tá? É, utensílios de vidro quebrado, de laboratório, então quebrou vidraria, pipeta, tudo isso né? se enquadra no grupo E. E aonde que isso vai ser acondicionado? Nessas caixas de papelão. Tá? Caixa de papelão rígido ou plástico de cor amarela com símbolo de substância infectante e pérfuro cortante. Tudo bem? Gravaram isso? Então, em resumo, né? vamos botar aqui um resuminho. A, ah, do grupo A. Né? Vamos colocar aqui do... resíduos do grupo A. De agente infeccioso. Então, são os infectantes. Infectantes eu brinco que são os agentes infecciosos ver aqui agentes infecciosos só isso aqui é didático tá para didática infecciosos para vocês lembrarem b explosivos né são os químicos químicos bom né que periculosidade explosivos uh, corrosividade tá c Radionuclídeos, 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 D, né, então são os radioativos, que se equiparam os resíduos comuns, né, que são os domésticos, e o E, são os escarificantes. Né, Tudo bem, pessoal? Ok? Então, infectantes, B, químicos, C, radionuclídeos, D, comuns, são os domésticos, né, e o E, escarificantes ou cortantes. Ok? Então, vamos para a questão. Como é que ela diz aqui para gente? Ela fala que o Conselho Federal de Medicina Veterinária elaborou um plano de gerenciamento de resíduos de saúde Simplificado, com o objetivo de orientar os médicos veterinários sobre a legislação ambiental relacionada à Política Nacional de Resíduos Sólidos e as boas práticas de manejo de resíduos nos estabelecimentos prestadores de serviços em saúde. E com relação aos grupos de resíduos sólidos, as seguintes afirmativas estão corretas a exceção de uma. Então, ele quer a incorreta, ok? Vamos lá. Resíduos biológicos infectantes são aqueles com a possível presença de agentes biológicos. Até aí, tudo bem. Por suas características de maior virulência ou concentração, podem apresentar riscos de infecção. Exemplos: carcaças, cadáveres, descartes de vacinas de micro meios de cultura, forrações de animais submetidos à experimentação. Perfeito. Certinho. Resíduos químicos são aqueles contendo substâncias químicas que podem apresentar risco à saúde pública ou ao meio ambiente, dependendo das suas características de inflamabilidade, corrosividade, reatividade e toxicidade. Também, perfeito. Correta resposta. Rejeitos radioativos são materiais resultantes de atividades humanas que contêm um radionuclídeos em quantidades superiores aos limites de eliminação especificados nas normas e para os quais a reutilização é imprópria ou não prevista. Perfeito também. Resíduos C, tá? Resíduos comuns. Resíduos que não apresentam risco biológico, químico ou radioativo à saúde ou ao meio ambiente, podendo ser equiparados aos resíduos domiciliares. Até aí, tudo bem. Exemplos. Resíduos de alimentos, resíduos de origem vegetal, resíduos gerais, papel higiênico, curativo, gás e algodão, material de asepsia. Cuidado. Por quê? Curativo, gás e algodão, não. Curativo, pessoal, entra em resíduo do tipo A infectante, ok? Mas vamos para o próximo, tá? Então, cuidado com isso aqui. Viram que a questão tá correta, mas olha ela até o final, que ela veio aqui, o quê? O qual foi a pegadinha? No exemplo, tá? Então, resíduo decorativo, gás e algodão, material de asepsia, é do tipo A. Resíduo pérfuro cortante, quaisquer materiais que sejam pérfuro cortantes ou escarificantes, Lâmina de aço, beleza? Seringa, tudo bem? Agulha, scalp, ampola de vidro, lâmina de bisturi, lancetas, tubos capilares, lâminas, lâminas e todos os utensílios de vidro quebrados, aqui okay. as vidrarias de laboratório, pipeta, tubo de coleta, placas de Petri, perfeito. Então, gabarito aqui a gente, a incorreta, né? É o quê? A letra é D. Por quê? Porque aqui nesse caso curativo, gase e algodão, né, material de asepsia, ela vai entrar como que? Resíduos do tipo A. Tudo bem pessoal? Show de bola, maravilha. <coughs> Pessoal, dando continuidade né, a nossa nossos comentários de questão, vamos passar agora para questões de relacionadas à microbiologia de alimentos e também doenças transmitidas por alimentos. Então, vamos lá. Bom. Opa. Então, para responder né, essas questões relacionadas tanto a DTA quanto também os critérios microbiológicos é, para alimentos, a gente vai usar uma das, das Normas que a gente vai utilizar é a Instrução Normativa 60 de 2019, que estabelece a lista de padrões microbiológicos para alimentos. Tá, então vejam só, pessoal, olha que interessante, né? A questão, ela diz assim para gente, que os parâmetros microbiológicos né, que devem ser avaliados, eles variam em função do tipo de produto lácteo, por exemplo, se se tratar de leite, de iogurte, de queijo, requeijão, ricota, doce de leite, e que contempla análises para enterobacteriáceas, salmonella, escherichia coli, Coliformes, estafilococos coaculase positiva, enterotoxinas estafilocócicas, bolores e leveduras, aeróbios mesófilos, bacilos cereus, né? E presuntivo para listeria monostógenos. O que, que vocês acham? Vamos olhar aqui. No item 9, né, que fala sobre os leites leite derivados, a gente tem várias categorias aqui. Por exemplo, leite pasteurizado. Quem que a gente vai pesquisar? Enterobacteriácea, tá? Queijos. A gente vai observar enterotoxinas, estafilocócicas, salmonela, estafilococos coagulase positivo, escherichia coli, tá? Bolores e leveduras. Então a gente já vê aqui que os parâmetros microbiológicos vão variar em relação ao tipo de produto, certo? Vão contemplar enterobacteriáceas? vão. Vão contemplar salmonela, vão. Escherichia coli, coliformes, estafilococos também, escherichia coli Tá? bolores e leveduras? Beleza, então aqui a gente já viu que tanto variam em relação ao produto em questão, isso não só para produtos lácteos, tá, pessoal? Mas produtos carnes também acontece, pescados também acontece, e também contemplam aqui algumas análises, por exemplo, enterobacteriáceas, salmonelas, queristia coli, coliformes, tá? Bolores e leveduras. Tudo bem? Corretinho aqui. Então. Um outro ponto importante é que esses parâmetros microbiológicos eles vão variar de acordo com o tipo de derivados lácteos. Isso a gente já viu, né? Se eu pensando aqui em manteiga, por exemplo, vamos pesquisar salmonela, estafilococos, escherichia coli, bolores e leveduras, né? Produtos lácteos em pó, principalmente enterotoxinas, né? É, Stafilocócica, salmonela, enterobacteriácea, os mesófilos, tá? mas isso vai variar de acordo com é, a legislação adotada, sim. Aqui a gente está falando da normativa 60, mas se a gente for colocar de acordo com a AFA, por exemplo, ou alguma outra legislação, né, Até os próprios RTIs e keys pode ser que isso aconteça o quê? Divergências. Não analisem todas ou analisem outros micro tá? Então esses parâmetros eles também vão variar de acordo com o tipo de Legislação adotada como base de avaliação. Tudo bem? Além disso, né, esse controle de patógenos, principalmente em queijos, está relacionado com a umidade do produto, com a atividade de água, com alterações do pH e temperatura de armazenamento. Com certeza, todos esses parâmetros aqui são parâmetros tanto intrínsecos. Como extrínsecos tá? dos alimentos e devem ser observados sim. Então, a umidade, que é um parâmetro extrínseco, pH, intrínseco, atividade de água, intrínseco, temperatura de armazenamento, parâmetro extrínseco. E a gente consegue ver isso muito claro aqui com relação à pesquisa de listéria. Olha só, é, excetuam-se da necessidade de pesquisar listéria em alguns produtos. Como, por exemplo, que tenham vida útil menor que 5 dias, um pH menor que 4,4, porque isso dificulta o desenvolvimento da listéria, com atividade de água menor que 0,92, tá? Com combinação, então, efeito sinérgico de pH menor ou igual a 5 e atividade de água menor ou igual a 0,94, ou ainda, temperatura de armazenamento, temperatura aqui também de tratamento, ó, que tenham recebido tratamento térmico efetivo. Ou outro é processamento equivalente para eliminar a mistéria. Então todos esses fatores aqui também vão contribuir, tá? É, para quê? Né? Para determinação de qual controle ou não vai ser realizado nesses produtos, ok? Tudo bem? Então é, a alternativa aqui dois e três. Então vamos lá dois e três não pessoal um dois e três por quê? os parâmetros microbiológicos eles ah perdão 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 dois e três por quê? eu mesmo pulei aqui ó o porquê que tá errado desculpa pessoal a gente conversou que os parâmetros microbiológicos eles são avaliados eles variam em função do tipo de produto perfeito por que que tá incorreto porque aqui na questão tá dizendo ó não variam quase que eu deixei passar aqui tá Perdão, então cuidado! Da mesma forma que pulou os meus olhos. Pode pular para vocês também. Então, ó, não variam, a questão está dizendo não varia em função do tipo de produto, tá? E a gente viu que varia em função do tipo de produto, ok? Então, gabarito letra D, estão corretas a 2 e A3, ok? Então, cuidado com isso daí. Bom, vamos falar de DTA né DTA né ainda tem existem correntes que falam de doenças veiculadas por alimentos transmitidas por alimentos enfim não importa porque para gente aqui, não é para ser mestres e doutores em é, microbiologia de alimentos vocês têm que passar na prova e o que a literatura clássica para gente que fala né é que é a literatura do Ministério da Saúde fala de DTA, doenças transmitidas por alimentos. Porque o alimento não, realmente não transmite, mas não importa. Porque o que vocês precisam saber é o que está justamente na legislação para responder a questão corretamente, ok? Então, o que que a biblioteca do Ministério da Saúde fala para a gente em relação às doenças transmitidas por alimentos? Né? Elas falam que DTA são aquelas causadas pela ingestão de alimentos, né, é, contaminados. E existem mais de 250 tipos de DTA no mundo, sendo que a maioria delas são infecções causadas por bactérias e suas toxinas, vírus e outros parasitas. Então, para responder a próxima questão, a gente vai acessar, a gente acessa isso aqui, ó, essa Biblioteca Virtual em Saúde tá? do Ministério da Saúde, beleza? Que diz para a gente o seguinte, que no Brasil... Tá? A maior parte das doenças transmitidas por alimentos são causadas por bactérias, quais? Salmonella, Escherichia coli Staphylococcus. podendo também né, ter surtos de doenças transmitidas por vírus, principalmente rotavírus e norovírus, e também por substâncias químicas. Por exemplo, substâncias químicas é... As toxinas também produzidas, aminas biogênicas, tais, tá, a gente considera como substâncias químicas. Produtos de é, produção bacteriana, de degradação também, é, por conta de deterioração bacteriana, tá? Então, as doenças transmitidas por alimentos, né, que a gente já viu, é, existem principais causadores, as principais agentes causadores. Que são salmonelas, esquiricha córe, Staphylococcus, tá? Segundo o Ministério da Saúde, tá pessoal? Coliformes, bacilos cereus, rotavírus e norovírus. E os sintomas mais comuns são só esses? Não, ele está dizendo que são os mais comuns, ok? Náusea, vômito, dor abdominal, diarreia, falta de apetite febre, que é comum a várias infecções bacterianas. E depois, alguns sintomas mais específicos, né, que ficam mais característicos de determinada bactéria ou toxina em função de outra, OK? Muito bem. Então vamos lá. Então, segundo o Ministério da Saúde, tá? é no Brasil, a maior a maioria das doenças transmitidas por alimentos são causadas por bactérias. Principalmente salmonelas, querichaca cólera, estafilococcus. Perfeito, é, as doenças transmitidas por alimentos podem ter várias etiologias, provocando um quadro clínico específico, específico, de sintomas como náusea, vômitos, dores abdominais, falta de apetite e febre. Específico, não, né? São os mais comuns, mas não se restringem a eles. tá? Então, falso. E os sinais e sintomas dependem de cada tipo de infecção, né, e produzem quadros que direcionam para o diagnóstico clínico de DTA, dispensando exames laboratoriais específicos. Não, né, pessoal? Claro que não. Principalmente em casos de surtos, os exames laboratoriais específicos, eles são fundamentais, tá? Então nós temos VFF Gabarito, letra B. Tudo bem? Bom, vamos falar então. A gente chegou a comentar isso numa, na questão anterior, né? De alguns parâmetros intrínsecos ao alimento que podem favorecer, né? Contribuir com o desenvolvimento bacteriano, é, microbiano de uma forma geral, mas vamos especificar aqui mais em relação às bactérias, ou não favorecer. Né, ou desfavorecer esse desenvolvimento. A atividade de água é um deles, porque a atividade de água ele é um fator intrínseco, é diferente de umidade, que é um fator extrínseco. Quando a gente fala de umidade, a gente está falando do ambiente, ok? Só que a atividade de água, nos alimentos, nós temos dois tipos de água: uma água que está ligada com aquele alimento, né, nas intermoléculas ali, está ligada às moléculas do alimento. Logo, se ela está ligada naquele produto, ela não fica disponível. Para quê? Para reações químicas, enzimáticas e também desenvolvimento bacteriano. Mas existe uma água livre também, né, disponível, que as bactérias, por exemplo, utilizam no seu metabolismo. É Essa água livre, né, é, a gente chama de atividade de água. Então, é a quantidade de água livre disponível para ser utilizada né, por bactérias, por exemplo. Tudo bem? Bactérias, reações químicas, enzimáticas e tudo mais. Esse valor de atividade de água, que mede essa água livre, né? essa água disponível do alimento, ele vai variar de 0 a 1. Um. Só que um é água pura, é 100%. Só quem vai ter esse valor é a água. Tá? Agora, os alimentos que a gente conhece, eles chegam a valores muito próximos a 1. Um. Por exemplo, leite, né, derivados lácteos assim, mais líquidos, carnes também chegam a 0,96, 0,98. Isso é muito alto, tá? É próximo, é mais próximo de 1 um que a gente tem. Isso significa o quê? Quanto maior a atividade de água daquele produto, mais água disponível existe naquele produto. Para se ligar, né, para as bactérias utilizarem para fazer suas reações químicas, enzimáticas, produzir toxinas. Então, quanto maior é essa atividade de água, mais perecível é aquele produto. Quando a gente fala assim, ah, é, campanha, né, alguma campanha tem que trazer alimento não perecível. Por que, que o grão, por que, que o arroz, por que, que o feijão ele não estraga? Né? Não estraga se for conservado adequadamente, condições adequadas de temperatura e umidade. Por que, que ele não estraga? Né? Porque ele tem. Aquilo ali é úmido? Não, é seco. É um alimento seco. A atividade de água dali é muito pequena. Então, quanto maior a atividade de água, mais água disponível para o desenvolvimento bacteriano. E o inverso também acontece. tá? Então se estabelece um valor de 0 mais ou menos 0,96 como limite para o crescimento de várias bactérias patogênicas. Tá? Então, já elas são muito sensíveis à atividade de água. Então, é um fator interessante para a conservação de alimentos. É, para quem lembra do nosso material, nós temos as curva, a curva de desenvolvimento bacteriano, né? a fase lag, log, estacionária e de declínio. Vocês lembram disso, né? A lag, log, log está bombando, ó, log de logaritmo, estacionária, e declínio. Então, quando a gente trabalha com qualquer método de conservação de alimentos, em quem que a gente mexe? Aqui, ó, no prolongamento dessa fase lag. A ah, prova, por que que a gente não mexe na log? Você sabe por quê? Porque quando elas começam a se desenvolver, muitas das infecções bacterianas, na verdade, são toxinfecções, ou seja, infecções oriundas pelo consumo da toxina pré-formada. E ela só é pré-formada quando essas bactérias se desenvolvem. Então não adianta mexer aqui, porque elas podem produzir toxinas. E muitas vezes essas toxinas são termoestáveis, como por exemplo o Staphylococcus aureus. Tá? Então quando a gente trabalha com qualquer método de conservação de alimentos, a gente está trabalhando na, na, no sentido de prolongar essa fase lag, que ela vai ficar ali, quietinha, tá? em quantidades que não vão ser deletérias nem para o produto nem para a saúde do consumidor, tá? Então, quando a gente trabalha, a gente mexe, faz essa alteração para menos, né, para redução da atividade de água, a gente também está trabalhando aqui na fase lag, tá? ela vai ali, ó, quietinha, ela não vai se multiplicar, né? E, ah, mas pode ter presença de bactérias nos alimentos? Pode. Se vocês olharem lá na instrução normativa 60 de 2019, vocês vão ver que existem vários... É, tem um limite mínimo e máximo. Tem um Mzinho e um Mzão. Então, muitas vezes, mesófilos, né? 10 a 3, a 10 a 5. Então, dê uma olhada lá, tá? Então, é possível, sim, a presença, né? Dentro daqueles limites daquela, daquelas bactérias ali, tá? Muito bem. E aí, quais são os fatores que vão interferir? Isso é muito legal, porque é muito prático, né? É, na redução... Dessa atividade de água, como é que a gente consegue reduzir a atividade de água de um produto? Então, a gente tem uma solução, a gente tem uma relação de sólidos, né? Com é, soluto e solvente, certo? Então é só você colocar assim: água e sal, né? Uma água com sal. Então, a gente tem uma relação ali, né? Se eu colocar um copo de água com uma xicrinha, com, com, com uma, uma colherzinha de café, vai se dissolver. Mas se eu for colocando sal, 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 sal essa relação soluto-solvente ela vai se inverter. Eu vou ter mais soluto do que solvente. Beleza? Show de bola. É da mesma forma que a gente trabalha com a redução da atividade de água. Por que, que o mel não estraga? Né? Mel puro não estraga, se claro, armazenado em condições de temperatura e umidade relativa do ar adequadas, porque ele é uma, ele é uma solução concentrada de açúcar. Beleza? Então, se você não tiver nenhum fator ali que vai é, começar a estartar um processo de fermentação, ou seja, muita umidade relativa do ar, por exemplo, em temperaturas elevadas, o mel dura ali, ó, muito tempo. Por que, que a carne seca, ela dura mais? Porque a adição de sal, né, a adição de soluto, ele diminui o que A atividade de água. Então, formas da gente alterar, reduzir essa atividade de água do produto. Adição de solutos, é, sal e açúcar. E por que? Vocês já se pararam para se perguntar por que, que no congelamento, a gente coloca assim, ah, eu quero conservar uma carne, eu vou botar, eu vou congelar e está tudo bem. Por que, que isso acontece? Por que, que a carne dura mais congelada? Vocês já se pararam para se perguntar né, o que, que acontece? Porque ali a gente está reduzindo a atividade de água. Também, né? além do fato da temperatura, ela está é, menor, o que dificulta, né, a maior parte das bactérias patogênicas elas crescem bem em temperatura de 35, 37, então quando você reduz essa temperatura ela já vai começar a ficar no estado de latência, opa, não tá legal para eu crescer aqui, mas mais do que isso, a é, o congelamento ele também muda o estado físico dessa água, né, a gente passa de uma água líquida, né, vamos colocar ali uma carne, por exemplo, está com uma atividade de água de 0,98, várias é, quantidades de água disponível ali. Se eu congelo, eu estou tirando essa água, mudando do estado líquido para o sólido. Então, ela não fica disponível. Bactéria não chupa gelo, tá? Então, eu estou mudando o estado físico dessa água e eu estou reduzindo a atividade de água. Então, o congelamento é uma forma de reduzir a atividade de água? É. Isso é muito legal. Tá? Então, você está atuando de uma forma sinérgica ali, quando você congela um produto, por exemplo. Então, a gente consegue tanto o efeito temperatura, tá? que, desfab... que fica de... um ambiente desfavorável para o desenvolvimento bacteriano, e também com o prolongamento da fase lag. Por quê? Por mudança no estado físico da água, de líquido para sólido. Tudo bem? Tranquilo? Tá? Então, a gente consegue mudar, diminuir a, ati... a atividade de água por adição de soluto e também... Por quê? mudança no estado físico dessa água, como por exemplo, né, no congelamento. A atividade de água é igual é a umidade relativa do ar? Não. Para começar, a atividade de água é um fator intrínseco do alimento, é do alimento, embora a gente consiga mexer, mas isso é do alimento, como o pH, por exemplo, e a umidade relativa, ele é um ela é um fator extrínseco, ela tá fora. Tá? Tanto que o mel, que a gente tem uma atividade, uma baixa atividade de água, se eu tiver uma alta umidade relativa, ele fermenta. Ele começa no processo de fermentativo. Fermentativo, tá? Então, a umidade relativa, ela, mas ela tem uma estreita relação com a atividade de água. Por quê? Da mesma forma, se eu tenho um... Uma, um produto é, com baixa atividade de água mais uma alta estocado em uma alta umidade relativa o que, que acontece esse produto começa a absorver a água do ambiente vice-versa se eu tenho um produto já com uma baixa atividade de água e está estocado no ambiente seco ele perde ainda mais água tudo bem mas umidade relativa e atividade de água são coisas diferentes tá Embora tenham relação. Porque quando em equilíbrio, a umidade, ela é o quê? A umidade relativa, ela é igual à atividade de água vezes 100. Ok? Elas têm relação. Mas elas são iguais? Não. Ficou claro? Então, olha que interessante, que bacana. Eu adorei essa questão. Eu achei muito legal. Muito bacana mesmo. Tá? É, que fala assim... A redução da atividade de água é uma estratégia bastante utilizada na conservação de alimentos por reduzir a água livre que poderia ser utilizada por micro-organismos deteriorantes. Sobre a atividade de água, é correto afirmar que o congelamento não é capaz de reduzir a atividade de água. Mentira, é sim. Por quê? Por mudança no estado físico da água. Tá? No estado físico da água. OK? A adição de açúcar aumenta a atividade de água, contribuindo para a rápida deterioração do alimento? Açúcar não é um soluto? A adição de soluto diminui a atividade de água. Tudo bem? Produtos carnes crus possuem baixa atividade de água prejudicando a, a multiplicação de microorganismos não produtos carnes crus possuem alta atividade de água perto de 0,98 tá 0,96 0,98 eles possuem alta atividade de água Letra D. A terminologia teor de umidade também pode ser referir à atividade de água? Não, porque a umidade relativa é igual à atividade de água vezes 100. Então, não pode. E a salga é um eficiente método de redução da atividade de água? Perfeito, porque a adição: se eu aumento a quantidade de soluto, eu consigo reduzir a atividade de água e isso cabe para açúcar, né? Tanto que o mel é uma solução saturada de açúcar. Açúcar, isso serve para sal, tudo bem? Tranquilo. Então a salga é um excelente método de redução da atividade de água. Beleza, pessoal? Tranquilo? Show de bola. Então vamos lá. Bora lá, pessoal. Bom. Mais uma questãozinha agora, muito bacana, que eu achei super inteligente, surpreendente, né? Que agregou bastante agora o, o, o nosso material, tá? Porque utilizaram uma referência, embora também é, oficial do Ministério da, da Agricultura, muito interessante em relação ao pescado. E o que eu achei muito legal, que vocês têm que ficar bem atentos com relação à FGV, é que eles trazem realmente é, questões que fundamentam é, a profissão, né? No caso, questões que, que realmente têm a ver com a profissão, com o cargo de perito, né? Tanto na PMAM, embora seja, enfim, policial e tal, mas que cabem muito aqui na PC na PCAM. Por quê? Porque elas trouxeram fraudes, adulterações, controle de resíduos, produtos é, de medicamentos veterinários. Então assim, é muito legal, ficou muito prática. Então parece que é uma banca muito prática que traz realmente para a realidade. Então a gente teve várias questões de pescado quando trabalhou na, na parte de inspeção de produtos de origem animal e aqui também especificamente nessa de fraude e a, de adulteração. Né, que foi utilizado um manual de inspeção de pescado com vistas ao que a trazer essas identificações de espécimes de pescado. Porque que a gente tem muito hoje de fraude, né? O que, que se comenta muito hoje de fraude, tanto fraude de leite, então vocês precisam ter isso muito claro, tá? E é característico da, da profissão de vocês, né? Se Deus quiser, e vocês vão entrar e é, também as fraudes de pescado, que tem se comentado muito, né, tanto as fraudes, assim, que a gente acha que são fraudes mais suaves, como, por exemplo, o bacalhau site, que não é bacalhau, né, bacalhau, por definição, é o gado macrocephalus e em alguns casos, o agraque também, que são o bacalhau da Groenlândia, é, o site não é tudo bem então assim existem essas, essas pequenas essas fraudes né pequenas não essas fraudes e tem fraudes bem mais sérias motivadas também por períodos de defeso né de camarões por exemplo né a troca de espécies de camarão é, de sardinha então é bem interessante e esses é, esse pescado de uma forma geral e por pescado a gente está falando tanto de é, camarão estamos falando dos peixes mesmo sardinha é, salmonide, né? família salmonide, salmão, troca de salmão por truta, salmão selvagem por salmão de cativeiro, isso é uma fraude, né? Evidentemente, os preços são diferentes, mas isso é uma fraude. Então, existem nesses animais caracteres primários e secundários de identificação, a partir dos quais é possível determinar visualmente Tá? essas características de acordo com cada espécie. Camarão, por exemplo, a coloração, característica do suco rostral, tá? É, também é, formas de nadadeiros, tipos de bacalhau, né? Bacalhau, peixe salgado, salgado seco. Então, é, a nadadeira, as nadadeiras, a gente consegue determinar pelo tipo de nadadeira quem é quem. Então, isso é muito legal. E foi nesse sentido que essa questão que a gente vai ver agora, que veio com essa abordagem, eu achei bem legal e trouxe isso para vocês para a gente comentar, tá? E ela diz assim: o pescado é uma importante fonte de proteína de alta qualidade, possuindo um alto valor comercial e com uma grande diversidade de espécies semelhantes. Super, isso daí mesmo, tá? O que o torna alvo para práticas fraudulentas que podem acontecer em toda a cadeia produtiva, desde o processamento à comercialização. Para se identificar fraudes no pescado e a identificação de substituições de espécies, a inspeção de produtos da pesca e aquicultura pode utilizar diferentes estratégias e ferramentas de observação e análise. Sobre essa temática, analise os itens a seguir. A comparação entre diferentes espécies de peixes comerciais, com base de elementos de convicção e descrição de caracteres com valores indicativos de diferenciação da espécie, é utilizada como uma ferramenta de inspeção visual comparativa. Sim, a gente vai trabalhar, vai comentar isso nos próximos slides, mas é justamente, são caracteres tanto primários como secundários, a partir dos quais é possível fazer a diferenciação de uma espécie de outra. Tudo bem? Vamos lá, então está correto, mas a gente já vai conversar sobre isso. A observação da musculatura dos peixes, caracterizada por uma segmentação em miômeros, onde cada unidade é dividida por mioceptos e conectada ao esqueleto axial, permite identificar erros na nomenclatura das espécies de peixes durante a comercialização e ainda revelar substituições de espécies nas diferentes formas de apresentação. Tais como filés e postas. Perfeito, é isso mesmo. A gente vai ver que os miômeros né, e os miocéptos são estruturas a partir dos quais favorecem o nado dos peixes. E eles podem ter características mais triangulares, mais onduladas, que são características de cada espécie. E a partir dessa identificação visual macroscópica, né, também é possível fazer uma diferenciação entre elas. Olha, essa espécie é um namorado, por exemplo, e não um panga, que é, um, é uma das fraudes também que acontece, é meio absurda, mas acontece, tá? Então, pela essa diferenciação, eu vou mostrar para vocês o que é o miômero, o que é o miocepto, tá? É possível sim fazer essa distinção das espécies, ok? E, por fim, né, é, além da identificação, das espécies por meio de descrição taxonômica pode se recorrer claro sempre análises moleculares para quê para avaliação das sequências de DNA tudo bem inclusive quando a gente faz a reinspeção do pescado né é a coleta de amostras para análise né tanto para análise de cocção para análises físico-químicas microbiológicas como para análise de é, identificação de DNA né, ela é o item 3, o estágio 3, né, que você faz a conferência visual, você faz a conferência física, perdão, o exame físico, e depois ainda segue para a coleta de amostras no caso de suspeitas de adulteração é, alterações também de fraudes, tanto fraudes por adição de água, como fraudes que acontecem em pescado, como fraudes por troca de espécie, tá? Então sempre se pode recorrer ao que Também, né, as análises moleculares aí para identificação desse DNA. Então, o que que a FGV utilizou como base para responder essa questão? Esse manual de inspeção para identificação de espécies de peixes, tá? E valores indicativos de substituições em produtos da pesca e da aquicultura. Muito legal, tá, do Ministério da Agricultura. E ele vai apresentar né, como um de seus principais elementos, o que Ele, elementos de convicção, a descrição de caracteres com valores indicativos de diferenciação das espécies. Por exemplo, o tamanho, o formato das nadadeiras. estão vendo aqui o formato das nadadeiras. Tudo bem? É, tipo formato das escamas, coloração, os dentes também são avaliados, podem ser avaliados por diferenciação, as placas ósseas, as nadadeiras, tá a forma do corpo e mais ainda né os miômeros né os miômeros aqui e os mioceptos. A musculatura do peixe dos peixes ela, é, ela tem essa segmentação né em miômeros, Onde cada miômero é dividido também por mioceptos, beleza? E essa conformação né, segmentada de, omer, de miômeros e mioceptos permite esses movimentos ondulatórios, ondulatórios dos peixes. E a partir da observação opa, né? A observação desses, dessa segmentação de miômero e miocepto, a gente consegue. É, observar erros na nomenclatura do, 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 das espécies, né? E também indicativo de substituição das espécies, principalmente nas formas de apresentação de filé e posta, tá? Por que isso? Porque na forma de filé, você consegue ver o peixe como um todo. Imagina um filé de tilápia. de repente, pega o peixe, filé, você consegue ver exatamente essa distribuição de miômero e miosepto. E o que, que acontece também? Existe uma, um, um fraude sem pescado né, na substituição de produtos de alto valor comercial por menores. Então, por exemplo, venda impostas, falando que é longo, tá? coisas assim. Então, tem que tomar cuidado. Então, a gente consegue, a partir dessa disposição, né, dessa avaliação dos miômeros e mioceptos, identificar também é, erros na nomenclatura e indicativos de substituição de espécies. E essas substituições elas têm como motivação principalmente econômica, né? Ah, tá, a sardinha tá indefeso. Então vamos colocar não a sardinha, mas vamos colocar sardinela. Tudo bem? Então vamos fazer uma troca aqui é, nesse sentido, tá? Então, o que que a gente tem, né? As três estão corretas, tá? Porque a comparação entre as diferentes espécies de peixes, ela a gente pode fazer com esse, nesses elementos de convicção e descrição. Também na, a, a observação da musculatura, né, essa disposição dos miômeros e mioceptos. É, é possível fazer essa identificação desses peixes. E também podemos lançar mão de técnicas moleculares como análise das sequências de DNA. Ok? Estão corretas a 1, a 2 e a 3. Beleza, pessoal? Tranquilo? Gostoso, né? Foi muito legal essa questão. Achei muito legal, muito legal mesmo, sim. Elevaram o nível da questão, mas sem ser uma questão é impossível de fazer. Quando você copia e cola literalmente aqui a alternativa, né? É, isso a FGV a gente já conversou. A FGV faz muito, né? É a literalidade mesmo da legislação e esse manual é uma legislação. É, você consegue achar com muita facilidade. Então, assim, eles elevaram o nível da questão, sem tornar aquela questão assim, poxa, de onde eles tiraram isso, sabe? Ficou muito bacana. E tem tudo a ver né, com é, a produção de vocês. Tá joia? Fala pessoal, bem-vindos de volta. Dando continuidade na nossa resolução de questões, vamos agora falar sobre algumas questõezinhas aí ainda relacionados à inspeção e tecnologia de produtos de origem animal. Então vamos lá. Para responder essa questão, a gente vai usar o um manual mais específico, tá, que é o manual de procedimentos de inspeção e fiscalização de pescado e derivados em estabelecimento sob inspeção federal. Então é mais um manual aí relacionados ao pescado, muito interessante, muito bacana, que a FGV utilizou para embasar e para elaborar essa questão. Então, vamos lá, vejam só que interessante. E, especificamente, essa questão, ela fala do controle de parasitas, tá? E aí, o que, que a gente tem? Né, de acordo com o Manual de, de Inspeção de Pescado, ele fala o seguinte para gente, que o controle oficial de parasitas né, deve dispor aos, as orientações que se seguem. Então, o controle oficial de parasitas, lembrando que ele é um controle oficial do pescado, tá, pessoal? Artigo 209. Então, controle de parasitas, análise sensorial de frescor, biotoxinas, estaminas nas espécies formadoras. Então, e o controle de parasitas. Então, segundo esse manual de inspeção, fiscalização e inspeção de pescado, o controle de parasitas, né, deve verificar a eficiência dos controles executados pelo estabelecimento. Tá? Em relação à identificação dos parasitas nas espécies alvo tá? nas espécies de interesse comercial e também né que evidentemente são pertencem ao topo de cadeia alimentar tá pessoal ou seja são suscetíveis a essa infestação por parasitas, principalmente nas etapas de recepção evisceração, filetagem ou postejamento. A inspeção deverá avaliar para a pesquisa de parasitas um quilo de matéria prima ou produto congelado e embalado. Tratando-se de filés de peixe, o critério de julgamento da condição parasitária do produto vai ser de acordo com o Codex Stam, tá? 190-1995, que é considerada uma amostra defeituosa, aquela que apresente dois ou mais parasitas por quilo de amostra, tá? Parasitas encapsulados com mais de 3 milímetros de diâmetro. Ou um parasita não encapsulado com mais de 10 milímetros, tudo bem? Então, isso caracteriza uma amostra defeituosa. E é, quando a gente fala de controle de pescado, é, pescado que, o pescado que apresente uma infestação maciça por parasitas, ela é considerada imprópria para consumo e, portanto, descartado, tá? Isso quem fala a gente é o risco A, ok? Bom Ainda no controle de parasitas, deve-se proceder a inspeção em in loco sobre a matéria-prima com a aplicação de luz branca de alta intensidade sobre os filés brancos, ou seja, a Candling Table. E o que, que é isso? Né? Na verdade, esses filés eles ficam numa mesa, né? Como se fosse uma mesa fechada, com emissão de luz branca de alta intensidade por baixo deles. Então, com a emissão dessa luz, é possível verificar a presença de parasitas, principalmente em filés de pescado. Ok. Bom, e aí, nessa Candling Table, e é recomendada a colocação dos filés após o descongelamento, tá? E a instalação da mesa deve permitir uma incidência da luz branca de aproximadamente 1.500 lux. Para proceder a inspeção em in loco sobre a matéria-prima com a aplicação de luz negra, então, quando a gente fala aqui aplicação de luz negra, ou seja, de baixa intensidade, abaixo de 20 lux, a gente tem como mira a pesquisa de outros parasitas, como por exemplo, os anisakis na musculatura, porque eles emitem, pessoal, uma luminescência que é possível perceber aí através da emissão da luz negra, OK? E além disso, deve se verificar aí 10 peixes aleatoriamente na recepção, com vistas o que A procura de parasitas visíveis nas guelras, na cavidade oral e na superfície da pele, principalmente na recepção do peixe fresco. Tudo bem? Então fiquem atentos a isso aí. Bom, e aí vamos lá, né? Na PMAM, FGV PMAM. Sobre o controle oficial de verificação de parasitos no pescado, né? Segundo o manual de procedimentos de inspeção e fiscalização de pescado e derivados, estabelecimentos sob inspeção federal, as afirmativas a seguir estão corretas, a exceção de uma. Então ele quer quem aqui? A incorreta, ok? Maravilha! Então vamos lá. A inspeção deverá avaliar, para pesquisa de parasitos, um quilo de matéria-prima ou produto congelado embalado, tratando-se de filés de peixe. Perfeito tal como está na legislação. Para a inspeção em in loco da matéria-prima com aplicação de luz branca de alta intensidade, né, a Kendall Table, sobre os filés, é recomendado do uso dos filés ainda congelados? Não, os filés descongelados, tá, pessoal? Para não haver interferência, tá, na emissão, né, na, na emissão da luz, tá? Então os filés descongelados. Então a incorreta é a letra B. Mas vamos avaliar aí as outras alternativas. A inspeção em in loco da matéria-prima com aplicação de luz negra tem como objetivo o quê, né? A pesquisa de anisaquídeos. Então, a pesquisa de a aplicação da luz negra em ambientes com luminosidade ambiente reduzida permite identificar a luminescência de anisaquídeos na musculatura. Correto. A aplicação de luz branca ou negra é pertinente de acordo com a espécie alvo e os, par e os perigos parasitários identificados na elaboração da BPCC pelo estabelecimento. Perfeito, tá? Então, dependendo parasitas, né, é, transmissíveis é, ao homem, né, aos seres humanos, isso pode verificar tranquilamente por luz branca. Mas, naquelas espécies alvos são, que são suscetíveis, por exemplo, as famílias Anisakis, Anisa como família Gadidi, né, os bacalhais, tá? É, então, já se estabelece o que, Já se faz no peixe fresco, tá? Um detalhe muito importante, é a aplicação, a emissão da luz negra, a incidência da luz negra em cima das postas, dos filés, enfim, ela deve ser feita no peixe fresco, não se faz isso em peixe salgado, tá? Porque as partículas de sal, elas também criam uma luminescência, tá? E isso acaba interferindo no, no exame. Então, por exemplo, quem tem muito é, família anisakide, né? Os anisaques. é os gados, gados morrua, gados macrocéfalos, que são né? É, as espécies que vão originar o bacalhau, que é o peixe salgado, salgado seco. Então, tem que tomar muito cuidado com isso, porque aí essa pesquisa dos anisakides vai ser o quê? Antes tá? do processamento desse peixe, tá? E aqui na letra E, que fala que a recepção deve averiguar 10 peixes aleatoriamente em busca de parasitas visíveis nas guerras, na cavidade oral, superfície da pele, principalmente quando da recepção do peixe fresco. Perfeito. Então, ele quer a alternativa incorreta. A alternativa incorreta é a letra B. porque Não é ainda com os filés congelados, e sim após o descongelamento. Ok? Bom, um outro aspecto muito pertinente né, a, a, aos candidatos aí, né? Quem vai fazer perícia veterinária? Lógico, vai fazer local de crime, mas muitos também vão fazer o que? A parte da análise laboratorial, perícia laboratorial, né? E o que, que vai ser analisado ali? Principalmente as fraudes, né? Fraude de leite, fraude de pescado, produto deteriorado, é o que mais se vê, tá? Então é nesse sentido que vocês têm que ficar espertos, porque a FGV ela está trazendo para gente esse perfil de é, uma prova mais aplicada é, no sentido de que do que, que é pertinente aquele cargo ali tá a gente vai ver isso agora que a próxima questão ela fala sobre o teste do alizarol tá e que é o teste de estabilidade térmica né do leite e aí a gente vai lembrar um pouquinho aqui do que que se trata de como é que é feito o alizarol e também dos seus respectivos resultados tá Vamos lá. Então, o teste né, do Alizarol, ele é aquele teste de estabilidade do leite, tá? Então, ele vai permitir identificar se esse leite está normal, se ele está ácido ou calino e vai estimar a sua estabilidade térmica. Um leite com baixa estabilidade térmica, ele coagula, então, ele vai formar precipitados ou grumos. Tudo bem? O teste do Alizarol, ele é feito. É, com uma solução saturada de alizarina em álcool, tá, volume por volume. E aí são misturados os reagentes iguais, tá? E aí se observa com a adição da alizarina né, a formação, é, a coloração e também a formação ou não de grumos. E nós temos aqui alguns possíveis resultados. O leite normal, tá? Ele vai ser apresentar uma coloração rosa salmão sem a formação de grumos tá o leite que apresenta uma coloração rosa o salmão mais coagulação ele é o leite lina ele é um leite que está instável tá porque ele não tá instável porque ele não tem essa estabilidade então ele já tá, começou a formar grumos só que ele o que ele está com ph tá equilibrado então ele é um leite instável não ácido é o leite Lina então, tijolo, cor, coloração ali, salmão, né? Se, se não formar grumos, é o leite ok. Se formar grumos, é o leite instável, não ácido. Tudo bem? Além disso, nós temos mais duas colorações possíveis. O leite amarelado, né? A coloração amarela, que é o leite ácido. Então, pensem aí. Se vocês colocarem um pouquinho de limão no leite, vai fazer o quê? A coagular. Tá? Faça um teste em casa. Vinagre, limão, vai coagular. Então, leite ácido, na presença né, da alizarina, ele vai se transformar numa coloração amarelada e vai ter a presença de coagulação. Por quê? Por conta da queda do pH. Tudo bem? Já o leite alcalino, ele vai ter uma coloração arroxeada e não vai ter a presença aí de coagulação. Tudo bem? Guarava isso, então. E aí, essa foi da Prefeitura de Paulina, muito legal. É, a estabilidade e diz assim, a estabilidade ao lizarol é uma prova muito empregada para inspeção de leite. É correto afirmar que essa prova? Vamos lá. Indica acidez, estabilidade térmica, densidade, índice de gordura do, do leite? Não. Indica acidez, estabilidade térmica. Agora, densidade, não. A gente faz análise de densidade a 15 graus Celsius e gordura do leite também. A gente pode fazer aí pelo butirômetro de Gerber. Então, não. Deve ser realizada após a etapa de beneficiamento? Não, ela é feita no leite cru. Por quê? Porque, gente, veja só: se você coloca um leite instável para fazer um processamento, para fazer uma pasteurização ultra alta temperatura, o que, que vai acontecer com esse leite? Ele vai coagular? Então, não faz o menor sentido. Isso tem que ser o quê? Antes do processamento justamente para verificar se aquele leite ele pode prosseguir aí para um tratamento térmico, tá? Por exemplo, beleza? Maravilha uh, sugere que o leite está instável e com acidez alterada quando mostra uma coloração vermelho tijolo não porque se ele só tiver uma coloração vermelho tijolo só isso mais nada ele está ok se tivesse a coloração vermelho tijolo mais a formação de grumos ele seria o leite o que bulina aí sim ele seria instável é o leite ácido. Não é leite instável, não ácido, tá beleza. Então, acidez alterada não sugere a presença de mastite ou adição de neutralizantes quando o resultado é uma coloração lilás e violeta. Perfeito, é isso mesmo. Por quê? Como é que a gente vai ter um resultado alcalino, tá? Então, ou houve aqui o um neutralizante de acidez. Ou houve a proliferação de células, né? Das células escamosas, por exemplo, que conferiram um pH mais elevado a esse leite. Então, pode ser indicativo, sim, de mastite ou fraude por adição de neutralizantes. Ok? Perfeito, então, alternativa, a letra D. E deve-se utilizar uma amostra de leite pasteurizado. Não, a mesma coisa que a gente já conversou, pessoal. Justamente, o teste de estabilidade térmica é para saber se esse leite vai aguentar o tranco, se ele pode seguir o pro processamento para passar por uma pasteurização, para passar por uma esterilização, para um processamento de ultra-alta temperatura, tá? Então, ele é feito no leite cru, beleza? Então, gabarito aí para gente, letra D de dado, ok? Pessoal, me surpreendeu muito, tá? A FGV cobrou muito a parte de pescado, muito a parte de defesa. Eu gostei, eu gostei demais das provas da FGV, demais, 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 tá? Tem que ficar atentos a isso, porque a gente negligenciava muito a parte de pescado. Negligência sim, assim, né? Tem muita coisa nova vindo de pescado. E a FGV explorou bastante, tanto as legislações pertinentes ao respoar, como as normas, né? as, no... as novas normativas. Em relação à inspeção, identificação do, do pescado, né? os caracteres primários e secundários aí para identificação de fraudes. Então, isso foi muito legal, a prova foi muito robusta. Isso dá é, uma certeza da seriedade da banca. Tá, Mas, professora, mas e aí, mas cobraram uma legislação e tal, e quando fala de inspeção de pescado, é super abrangente, tudo bem, pessoal. Mas é uma coisa muito correta, né? Porque justamente é abrangente. E agora, né, os nossos materiais também vão ser bem mais atualizados, bem mais completos. Então, vocês vão ter que ter mais esse trabalho para fazer a leitura. Mas, isso significa uma robustez também da banca. Não tirou coisas da cabeça dela. pelo contrário, ela utilizou normas, né, legislações, estão publicadas ali, manuais é, é, de referência. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Isso dá, é, caracteriza muito a seriedade da banca, tá? Maravilha. Então, ela cobrou bastante pescado né, de uma forma geral. E aí ela fala aqui de peixe congelado. E a gente vai conversar um pouquinho aqui sobre a instrução normativa, né, 21 de 2017, que aprova o RTIQ do peixe congelado, tá? Então, para começar, a gente faz a definição de peixe congelado, que é todo produto obtido de matéria-prima fresca. Opa. Vamos lá. Que é obtido de matéria-prima Fresca, descongelada congelada de espécies de peixes, tanto da pesca quanto da aquicultura, sendo submetida ao congelamento rápido na sua apresentação final. Então, eu vou parar aqui, né, e primeiro falar para vocês o que, que é o congelamento rápido. A gente existe, né, nas matrizes né, dos produtos de origem animal, enfim, um ponto que a gente chama de ponto de formação de macrocristais, tá? Ponto crítico de formação de macrocristais na medida em que há o congelamento desses produtos. Por que, que a gente tem que fazer um congelamento rápido e um descongelamento lento? Porque na medida em que essa há essa transformação nessa mudança do estado físico da água há formações de pequenos cristais. Quando você pega o gelo não está cheio de espiculazinhas? É isso, são cristais, são então, formações de cristais de gelo. Então quanto mais rápido ocorrer esse esse a temperatura ultrapassar essa zona de formação crítica de macrocristais, que a gente fala, alguns falam menos 2,5, enfim, isso não é muito bem determinado, menor tá? a menor a espessura, menor o tamanho desses cristais. E isso é importante, porque quanto maior esses cristais, mais eles vão se entranhar, vamos dizer assim, na musculatura, e a gente tem uma perda depois no descongelamento. Perda por cocção, perda de água, perda de maciez, perda da integridade muscular. Então, é interessante que se formem microcristais, tudo bem? Por isso que a gente fala de congelamento rápido. Quanto mais rápido o congelamento, mais rápido essa temperatura atravessa né, a zona de, de crítica de formação de macrocristais, menores esses cristalzinhos e menores serão essas feridas, vamos dizer assim, sabe? Essa. essa menos vai corromper essa estrutura muscular e consequentemente menos perdas a gente vai ter no final quando descongelar esse produto e por que, que o descongelamento tem que ser lento claro para você perder evitar essa perda né por esse, esse exudato, essa, essa perda de água do interior né intracelular por meio extracelular tudo bem então o congelamento tem que ser rápido o descongelamento tem que ser lento tá e quando a gente fala de congelamento para pescado ah, quando que eu posso dizer que o meu pescado está congelado? Quando na, na, na integridade, né? no, no meio, ali no centro geométrico do meu produto, ele atingir menos 18. É menos 10? Não. É menos 12, não. Quando lá no interior da massa muscular, no interior, no centro geométrico do produto, ele atingir menos 18. Tá? E aí se considera que o congelamento está. Concluído, ok? Um outro ponto importante <laughs> é o que a gente chama de glaciamento. Glaciamento, pessoal, é uma camada de gelo, tá? É um processamento onde se faz uma pequena camada de gelo, né? De gelo e água no exterior desse pescado. E isso funciona tanto para peixe congelado quanto camarão, quanto para lagosta. Isso é permitido, o glaciamento. E essa água tem aditivos. Qual é o objetivo do glaciamento? Evitar que esse peixe congelado sofra, por exemplo, oxidação, sofra queimaduras. Então, é proteger ele da oxidação, tá? O glaciamento é uma fraude? Não, porque todo o peso do glaciamento deve ser compensado na embalagem do produto, no peso final do produto, tá? Então, não são 300 gramas, incluindo a água de glaciamento, não. São 300 gramas de camarão, excluindo a água de glaciamento. Tá? Então, é permitido o glaciamento? Sim. E nesse glaciamento é permitido o uso de aditivos? Sim. O principal deles, polifosfato. Ok? Maravilha. Então, é permitido o glaciamento do peixe congelado até no máximo 12%. Tá? E, como eu conversei com vocês, é, o glaciamento é a aplicação de água. Com ou sem aditivos, que forma essa camada protetora de gelo né, em volta do peixe para evitar a desidratação e oxidação. E essa água incorporada ela não compõe o peso líquido declarado do produto, ok? Entendido isso, vamos aqui para a questão 18: que diz assim: peixes e frutos do mar são alimentos altamente perecíveis e por esse motivo requerem um cuidado especial na sua conservação. Tanto o frio quanto o calor podem ser utilizados para esse fim. Sobre os tratamentos térmicos utilizados na conservação do pescado, é correto afirmar que o congelamento lento, então ela quer a correta, o congelamento lento é o ideal, pois, nesse modo, não há formação de macrocristais de gelo que causam o um rompimento celular e, consequente, perda de nutrientes, né? não só de nutrientes, mas de água também. Não, porque não é o congelamento lento, é o congelamento rápido que faz isso. Então, letra A está incorreta. O glaciamento feito no peixe congelado consiste numa proteção com revestimento de gelo na superfície do peixe, quem impede a sua rancificação. A rancificação, também a desidratação, tá perfeito. É isso aí. O peixe congelado deve ser mantido a uma temperatura não superior a menos 5, de acordo com o seu RTI, que a gente não chegou a ver a temperatura de manutenção. Mas, pessoal, olha só, menos 18. A tá? temperatura de conservação de peixe congelado, menos 18, ok? A apertização é um tratamento térmico utilizado em pescado e enlatado para remoção de todos os microorganismos. Para aqui um pouquinho, a gente vai falar o seguinte: por apertização entendam esterilização comercial, tá, pessoal? Porque quem descobriu, quem começou é, a, a trabalhar dessa forma, né? Quem descobriu, abre aspas, foi Nicolas Appert, tá? Por conta Bonaparte, Napoleão Bonaparte, né, naquelas guerras, enfim, ele ofereceu não sei quantos mil francos para quem conseguisse conservar alimentos. Então, Nicolas Apert começou a condicionar alimentos, tanto produtos carnes como vegetais, em recipientes medicamente fechados, e cozinhar, que é justamente o que a gente faz hoje, o que a gente conhece hoje de esterilização comercial. Então, a apertização é um dos nomes que a gente dá para esterilização comercial. E ela é. É, em vistas, né? Por que, que a gente faz esterilização comercial? Lembra que os produtos esterilizados, eles são aqueles submetidos, né? A um F0 igual ou maior do que 3 minutos ou suficientes para inativar qual micro-organismo? Clostridium botulino. Então, quando a gente fala de esterilização comercial, a gente está mirando em quem? Nos esporos de clostridium botulino, não é em todo mundo, ok? Então, essa aqui está incorreta. Porque esterilização comercial é um tratamento térmico, tá? isso vale para pescado, mas a gente está focando o quê? Prostígem o botulino. Tá? E a adição de água adicionada de aditivos no glaciamento não é permitido? É sim, tá? É sim. Tanto o glaciamento ele pode ser feito com os tá E o principal deles, né? o principal, é o polifosfato, na forma de polifosfato, tripolifosfato. Beleza? Tranquilo? Show de bola, pessoal. Então, gabarito aqui para gente, letra B de bola. Tudo bem? Maravilha. Vamos lá. Mais uma aqui sobre inspeção de aves. Então, tomar uma aguinha, mas vamos lá. Vai interiorizando aí. Sobre inspeção de aves. Bom, é obrigatório, né? A gente já viu isso no processamento de aves, as aves vão chegar nos caminhões, vão para para recepção e ali elas vão sofrer o que a gente chama de inspeção anti morte, tá? Por um servidor competente do CIF. E essa inspeção de morte, ela vai desde a avaliação documental do comportamento do animal, do aspecto, de sintomas tanto é de importância para a saúde pública quanto também para a saúde animal, tá? E isso quem fala para a gente é o risco A. Só que além disso, a Portaria 210, ela também tem alguns objetivos, né? Ela trata de que a inspeção antimorte, ela tem alguns objetivos. Vamos verificar, né? Vamos lembrar quais são eles. Número um: evitar o abate de aves com repressão do trato gastrointestinal que possam ocasionar contaminações durante o processamento industrial. Cumprir o período de jejum por no mínimo 6 a 8 horas. Também conhecer o histórico do lote através do boletim sanitário para evitar o abate de aves que tenham sido cometidas de doenças que justifiquem o abate em separado, batança de emergência imediata. Verificar as condições de transporte de aves vivas, isso inclui também a lotação das caixas, né, das gaiolas. Detectar doenças que afetem o sistema nervoso, que podem não ser detectadas no exame pós-mortem. Verificar lotes de aves com suspeitas de problemas que reduzam, né, que justifiquem a redução na velocidade do abate. Identificar lotes de aves que tenham sido tratados com antibióticos, beleza? Isso está através do boletim sanitário. E lembrando que a inspeção antemortem ela é feita onde, né, na plataforma de recepção e tem que ter uma área específica isolada para realização de necrópsia também quando ela for precisa, ok? Um outro ponto importante em relação, e aqui o artigo 139 ele fala de uma forma geral, não só necessariamente com as aves, né? Alguns pontos importantes para a gente lembrar para responder a questão. Lembra que caquexia sempre condenação, porque não tem como falar que um animal é parte caquético. Então, quando a gente fala de caquexia, está falando de uma condição que que vai cometer um animal inteiro. Então lembra que com repercussão na carcaça implica o quê? Numa condenação. OK? Além disso, lesões, tá? Lesões mecânicas extensas, por exemplo, as incluídas de escaldagem excessiva, elas também vão ser o quê? As carcaças e os órgãos também vão ser condenados. Já as lesões superficiais vão determinar a condenação parcial, tá? E com liberação do restante da carcaça. Tudo bem? Contusão. Carcaças de animais que apresentem contusão generalizada ou múltiplas fraturas, elas vão ser condenadas. Claro, você imagina, pessoal, uma carcaça com vários pontos de contusão. Aquilo ali já cria o um ambiente, né? Uma pressão de uma pressão de oxigênio mais baixa. Eh, favorece a proliferação de micro o pH daquela localidade também não vai ser tão ácido quanto o restante da musculatura, tá? Isso causa um desconforto e um estresse do animal também. Então, isso já tem uma elevação do pH. Então, contusão generalizada, condenação. Agora, né? Lesões extensas, mas que elas ainda consigam ser, é, que não tenham comprometido totalmente a carcaça, vão submeter o quê? Né, a tratamento pelo calor. Essa carcaça vão ser submetidas ao tratamento pelo calor depois de removidas e condenadas às áreas atingidas. Já contusão, fratura ou luxação localizada podem ser liberadas para consumo. Tá beleza, então vamos para a questão que diz assim: o abate de aves possui todo um planejamento. No qual a inspeção é importante para assegurar a condenação de carcaças impróprias para consumo, assegurar a qualidade da carne e atender às exigências do mercado. Sobre as etapas de abate de aves, é correto afirmar que um dos objetivos da inspeção antimortem de é detectar doenças neurológicas, cuja detecção não é possível após o abate. Perfeito? Ok. Vamos avaliar os resta a restante da das alternativas. A recuperação de aves caquéticas deve ser realizada na recepção do lote de aves no abatedouro, oferecendo alimento à vontade. Não, né, pessoal? Caquexia é... Vou botar aqui. Lembra que caquexia é com repercussão e com repercussão é condenação. Tudo bem? Tranquilo? A aplicação de antibióticos na recepção dos lotes é necessária para segurar um produto com boa qualidade microbiológica? Não, pelo amor de Deus, né, pessoal? Inclusive, isso é um ponto de verificação, né? Um PCC químico. Isso é um PCC também químico? Aqui a gente consegue verificar através do boletim sanitário, né? Se foi respeitado aí se foi respeitado o período de carência dos antibióticos utilizados ou também utilizados na ração, tá? Beleza. Uh, escaldagem excessiva não é considerado um problema passível de condenação, pois serve como tratamento térmico. Não, né, pessoal? Pelo amor de Deus. A escaldagem excessiva também implica em condenação. Você imagina? Não. Escaldagem excessiva, aproveita e já pasteurizou pelo amor de Deus, né? Condenação também. A inspeção pós-mortem não condena total nem parcialmente carcaças afetadas por contusão. Lembra que a contusão generalizada, generalizada é condenação, tá, pessoal? Beleza? Tranquilo? Portanto, gabarito aqui pra gente, letra A. Um dos objetivos da inspeção antimortem é detectar doenças neurológicas que, né, cuja detecção não é possível após o abate. Beleza, pessoal? Tranquilo? Então, daqui a pouquinho a gente volta. Olá, pessoal, bem-vindos de volta. Bom, nesse nosso bloco vamos conversar agora sobre questões né, relacionadas a. Utilização de produtos de uso veterinário, inspeção de produtos de uso veterinário, tá? Vamos lá. Questão número 20. Sobre os produtos de origem animal e os produtos de uso veterinário, conforme as orientações do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e da legislação vigente, analisem os itens a seguir. Os produtos de uso veterinário. São toda a substância química, biológica, biotecnológica ou preparação manufaturada, cuja administração seja aplicada de forma individual ou coletiva, direta ou misturada com os alimentos destinados à prevenção, ao diagnóstico, à cura ou ao tratamento das doenças nos animais, incluindo os aditivos, suprimentos protetores, melhoradores da produção animal medicamentos, vacinas, antissépticos, desinfetantes de uso ambiental ou equipamentos, pesticidas e todos os produtos que utilizados nos animais no seu habitat, protejam, restaurem ou modifiquem suas funções orgânicas e fisiológicas, bem como os produtos destinados ao embelezamento dos animais. Perfeito, pessoal. É isso mesmo, tá? <laughs> OK? Então, todos os produtos de uso veterinário, eles englobam todas essas substâncias químicas, biológicas, biotecnológicas, de preparação, manufaturado, tá? Que, de alguma forma, previnam, auxiliem no diagnóstico na cura ou no tratamento de doenças dos animais e também incluem os produtos destinados ao embelezamento dos animais, ok? Maravilha. Todos os produtos de origem animal entregues ao comércio nacional e internacional devem ser identificados por meio de rótulos registrados que quando destinados ao consumo direto, quer quando se destinam a outros estabelecimentos que vão os beneficiar. Beleza? Também está correto. Então todos os produtos entregues ao comércio devem estar identificados por meio de rótulos, OK? Beleza? É, registrados no DIPO A, seja tanto destinados para o consumo direto ou aqueles produtos que destinem a outros estabelecimentos para o beneficiamento em outros estabelecimentos. Ok? Maravilha! Um outro ponto importante também é em relação à informação de presença de OGMs de organismos geneticamente modificados nos rótulos dos produtos. Tá? Então, a afirmativa 3 fala assim, que os estabelecimentos que fabricam ou manipulam alimentos e ingredientes alimentares destinados ao consumo humano ou animal, que contenham ou sejam produzidos a partir de OGMs, né, dos organismos geneticamente modificados, devem informar nos rótulos dos seus produtos a existência de OGMs, caso o percentual seja superior a 1%. Errado! Porque eles devem informar nos seus rótulos a existência de OGMs em qualquer percentual mesmo que inferior a 1%. Tudo bem? Então somente a 1 e 2 estão corretas. Então o gabarito letra B, só a 1 e a 2 estão corretas. Ok? Maravilha! Continuando a falar aqui sobre a fiscalização de produtos de uso veterinário, agora a gente vai utilizar como base legal o decreto 55.3 de 2004, que aprova o regulamento de fiscalização de produtos de uso veterinário né, e dos estabelecimentos que os fabricam ou, comer ou comercializem. E nesse sentido, o que, que nós temos? Né? O artigo 1 fala assim para a gente: que a inspeção e a fiscalização dos produtos de uso veterinário e dos estabelecimentos que o fabriquem, né, é são regulados pelo decreto 553 de 2004 e a execução da inspeção e a fiscalização é atribuição do mapa e pode ser também das secretarias de estado distrito federal por delegação de competência a secretaria de agricultura né, dos estados do distrito federal quando, que, quando houver uma delegação de competência em relação aos estabelecimentos, né, então todo estabelecimento que fabrique, manipule, fracione, enfim, vase, rotule né, os produtos de uso veterinário, tanto para si quanto para terceiros, tem que estar registrados no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, no mapa, para quê? Para que eles obtenham o licenciamento. O licenciamento para funcionamento dos estabelecimentos vai ser renovado o quê? A cada ano. Tá? Essa licença ela vai ser renovada a cada ano. E a obrigatoriedade do registro para estabelecimentos que comerciem ou armazenem, ela só vai ser aplicável né esse registro só vai ser aplicável àqueles que comercializem ou armazenem em produtos de natureza biológica e outros produtos que necessitem de cuidados especiais. Tudo bem até aqui? Vamos lá. E, de qualquer forma, né, o produto de uso veterinário também, né, seja produzido aqui no país ou importado, ele também deve estar registrado no mapa. Um outro ponto importante que já foi questão de prova, não da banca FGV, mas de outras bancas, que é bem legal, é que o, o, como é que acontece o registro de medicamento genérico de uso veterinário. Tá, então, para registro de medicamento genérico de uso veterinário, né, o interessado tem que comprovar cumulativamente não é uma coisa ou outra, são todos esses parâmetros aqui a bioequivalência em relação ao medicamento de referência de uso veterinário, né, a equivalência terapêutica nas espécies animais a que se destina taxa de excreção, determinação de resíduos e períodos de equivalência de carência equivalentes tá, aos aos medicamentos de referência. Tudo bem, então tem que comprovar esses três itens cumulativamente. E além disso, né, o pedido de registro do medicamento genérico deve conter a indicação do medicamento de referência de uso veterinário registrado. Tá, então é o genérico do medicamento X. Beleza? E o que, que não se admite, né, para fim de registro de medicamento genérico? O que, que não pode ter genérico, né? O que, que eu não posso ter genérico? Solução parenteral, né, tanto de grandes ou pequenos volumes, isentos de fármaco. Então, como é que você vai fazer um, um genérico de uma solução parenteral, tá? Que não tem fármaco. É, produtos biológicos derivados do plasma do sangue, né? E fitoterápicos. Beleza? Em relação ao rótulo, tá? Então, a bula, o rótulo bula, o cartucho bula, enfim, a bula, ela deve conter algumas indicações, o nome completo do produto, por exemplo, especificar que o uso é veterinário, tá? Descrever os ingredientes ativos, né? A descrição das indicações em relação aos agentes etiológicos. É, as espécies animais que podem ser né, beneficiadas, né, na, nas quais podem ser utilizados esse medicamento, a finalidade desse medicamento e o seu uso, dose por espécie animal, forma de aplicação, duração do tratamento e instruções de uso, advertências, condições de armazenamento, períodos de carência, dentre outros, então é legal dar uma lida nisso aqui, e outros pontos importantes também. Em relação ao que No rótulo do diluente, tá? Para produto injetável, deve estar especificado o que? A natureza desse produto, o volume, o nome comercial, partida, fabricação e vencimento. Exceto quando se tratar de água destilada ou bidestilada. Tudo bem? Vamos lá, então, guarda isso aqui, porque é questão de prova, tá? Em relação ao controle de qualidade. Então, para um produto é, biológico, a gente tem como controle pureza, identidade, titulação, sorologia, esterilidade, inocuidade, eficácia, né, a potência, a imunogenicidade. Para um produto farmacêutico, também indicar os parâmetros, e limites de tolerância, né, e dos desvios para as análises e dosagem dos princípios ativos. Beleza? E para cada partida, atenção, que isso aqui é questão de prova, para cada partida de produto injetável produzida, deve se cumprir as provas microbiológicas de esterilidade, contagem de micro-organismos viáveis, pesquisa e identificação de patógenos. Tudo bem? Para produtos farmacêuticos, tá? Injetáveis. Para produto farmoquímico, também deve-se fazer a caracterização físico-química e biológica da substância, dispor de arquivos né, com dados relativos aos procedimentos, né, detalhando a data de reanálise de cada farmoquímico, documentação do controle de qualidade né, em relação ao registro de uma partida que deve ficar aí mantida por um ano após a expiração do prazo de validade ou até cinco anos para produtos que não tenham prazo de validade específico. Beleza? E o farmacêutico que não puder ser analisado por conta da sua periculosidade, ele deve vir acompanhado de um certificado de análise do fornecedor. Tranquilo? Muita informação, né? Mas vamos lá. Vamos para a questão. Então, a questão diz o seguinte. Os produtos de uso veterinário e as matérias primas empregadas na sua fabricação deverão atender às normas de qualidade e segurança, obedecendo aos atos específicos do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, no que se refere à identidade, à atividade, à pureza, inocuidade, à esterilidade, à contagem e à identificação dos patógenos, à eficácia, potência, segurança, segundo a natureza do produto. Então, de acordo com o regulamento de fiscalização de produtos de uso veterinário e dos estabelecimentos que os fabriquem ou comerciem, com relação aos parâmetros de qualidade e segurança né, dos produtos de uso veterinário e seus insumos, analisem os itens e assinale V para verdadeiro e F para falso. Tá? Até já deixei aqui o spoiler, mas vamos lá. Para produto farmacêutico, deve-se indicar os limites de tolerância e dos desvios né, para análise de dosagem dos princípios ativos da formulação, sempre que não existam especificações. Beleza, a gente viu isso. Para produto injetável, então, cada partida de produto. Produzida deve cumprir as provas microbiológicas, teste de esterilidade, contagem de microrganismos viáveis e pesquisa, é, identificação de patógenos. Perfeito. E no rótulo de diluente para produto injetável deve estar especificada a sua natureza, volume, nome comercial, partida, fabricação e vencimento, exceto quando se tratar de água destilada ou bidestilada. Beleza, pessoal? Todo mundo verdadeiro gabarito, letra A. Ok? Tranquilo? Então, encerramos aqui as questões de produtos de, de inspeção, de produtos de uso veterinário. Mas daqui a pouquinho a gente volta. Até já. Fala, pessoal, tudo bem? Bem-vindos de volta. Nesse nosso bloco, faremos alguns comentários sobre umas questões de zoonoses. Então, vamos lá antes da gente fazer esse comentário, né? É, vamos falar um pouquinho, vamos revisar um pouquinho sobre alguns aspectos relacionados à leishmaniose visceral, muito cobrado nos concursos de uma maneira geral, tá? E aqui com a FGV não foi diferente, ok? Então, pessoal, lembra que a leishmaniose visceral, vamos lá, vou botar aqui para vocês, né? Ela é uma doença crônica, então é uma doença crônica. Já vi isso cair no concurso, ser é uma doença aguda, tá? Caracterizada por febre de longa duração, perda de peso, astenia, dinamia, anemia, entre outras manifestações, né? Onicogrifose, por exemplo, nos cães. Se não tratada, pode evoluir para óbito. E ela também tem algumas sinonímias, né? Então, assim, ela também pode ser chamada de calazar, esplenomegalia tropical, febre dundum, tá? Entre outras, aí, é, caracter, entre outras sinonímias. A gente tem que lembrar, e isso é muito importante, tá? Para a prova de vocês, que os agentes etiológicos da leishmaniose visceral são protozoários, protozoários tripanossomídeos, tá? Do gênero Leishmania, que é um parasita intracelular obrigatório das células do sistema fagocítico mononuclear, tá? O um mononuclear fagocitário. Que ela tem duas formas. Esses protozoários têm uma forma flagelada, ou pró-mastigota, que está no inseto, tá? No tubo digestivo do inseto vetor, e uma aflagelada ou a mastigota que está no tecido dos vertebrados. Então, para resumir, a gente vai colocar aqui uma forma flagelada, que é a pró-mastigota, então, anota aí, pró mastigota que está o quê? Nos insetos, ok? e tem uma forma A flagelada, sem flagelo, que é a A mastigota. Tudo bem? Que fica aqui nos vertebrados, inclusive nos seres humanos. Tudo bem? Beleza? Então anotem aí, porque isso é extremamente importante, tá? Visto isso, tá? Relembrando isso daqui, o que, que a gente tem? Né, quem são os principais fontes de infecção na área urbana e na silvestre? Muito importante também, já foi questão de prova. Então, na área urbana, quem tem maior expressividade, né, maior importância epidemiológica na transmissão né, é o cão. É o canes familiares, então ele é considerada a principal fonte de infecção. E a enzootia canina, ou seja, a prevalência da doença nos cães, ela antecede a ocorrência de casos humanos. Por quê? Justamente porque o cão é a principal fonte de infecção. E essa infecção nos cães tem sido mais prevalente do que no homem. Já no ambiente silvestre, os reservatórios são as raposas tá? e também os marsupiais. Grava isso aí. Bom, além disso, né? Nós já vimos quem são as principais fontes de infecção, as formas do, do protozoário, e aí a gente tem que ver também quem são os vetores, né? que pontos muito importantes que sempre caem na prova, o agente etiológico, as formas do agente etiológico, fonte de infecção, tá? Formas de transmissão, isso também é muito importante, tudo bem? E os vetores, tá? e também forma de tratamento, período de incubação. Então, esses aspectos relativos à doença são muito importantes, ok? Então, vamos lá. Então, os vetores da leishmaniose visceral né, são os insetos chamados flebotomíneos, também conhecidos como mosquito palha, tatuquira, birigui. Então, mosquito palha, isso muito encontrado na prova. E no Brasil nós temos duas espécies até o momento que são é, é, conhecidas, né, bem relacionadas com a transmissão da leishmaniose visceral, que são a Lutzomyia longipalpis e a Lutzomyia cruzi, tá? A Lutzomyia longipalpis ela é a principal transmissora da leishmaniose leishmania, leishmania chagase, só que a Lutzomyia cruzi também foi incriminada como vetor, tá? principalmente no estado do Mato Grosso do Sul. Então, mosquitos, quem são os mosquitos-palha aqui as espécies? Lutzomyia longipalpis, Lutzomyia cruzi, transmissoras o que da leishmaniose, leishmania, leishmania chagas. OK? E sempre, quem faz? Ah, quem faz essa transmi, quem faz o repasto sanguíneo e a transmissão, né, da das promastigotas, né? da... perdão, das promastigotas ou a ingestão das amastigotas. A fêmea porque a fêmea é que faz esse repasto sanguíneo. Então, quando ela faz esse repasto sanguíneo, por exemplo, nos cães infectados, ela faz o quê? É, ela faz a ingestão né, dessas amastigotas, que se transformam o quê? em promastigotas no seu tubo digestivo. E aí, essa fêmea vai lá e pica o homem e ela insere o quê? As promastigotas. Beleza? Tranquilo? Então, basicamente, é isso. Tá? Então a forma de transmissão pela picada desses vetores, pela picada da lutzomyia longipalpis e lutzomyia cruzi, infectados pela leishmania chagás, não ocorre transmissão direta da leishmaniose visceral de pessoa a pessoa. Então essa transmissão ela vai acontecer somente quando houver o que esse parasitismo, né, na pele, esse repasto sanguíneo das fêmeas do mosquito palha da lutzomyia do tá? tsumilus de palpes ou cruz. Período de incubação, muito importante. É importante vocês saberem que ele é variável, tanto para o homem, quanto para o cão. No homem, na literatura que a gente conhece, no manual do Ministério da Saúde, o que, que a gente tem? né Entre 10 a 24 meses, com média de 2 a 6 meses. Já no cão, pode variar de 3 meses a vários anos, com média de 3 a 7 meses, ok? Além disso, as manifestações clínicas, né? Quando se pensa em leishmaniose visceral, deve-se pensar o okay, quê? Então, esse paciente está com febre e esplenomegalia, tá? Isso tanto para os homens, né? Os seres humanos, quanto também para os animais, ok? Além disso, os animais também têm outras manifestações, manifestações cutâneas, né? Começam a aparecer aquelas feridas de pele, começam a o que? crescer as unhas, que é a onicogrifose, é perda de peso, apatia, Tá isso tudo, também é um conjunto de situações, mas quando se pensa em leishmaniose visceral, já tem que pensar o quê? Febre e esplenomegalia. Tudo bem? E existem manifestações clínicas, períodos, né? O período inicial, o estado de o período de estado e o período final, cada um deles com as suas manifestações clínicas características. Ponto fundamental para a prova quando a gente pensa em neistimaniose visceral é o diagnóstico. Então, o diagnóstico imunológico mais utilizado aqui no Brasil para gente é a imunofluorescência indireta, é o RIF, tá? E também os ensaios imunoenzimáticos. Então, vamos lá. Então, a gente tem aqui como a gente pode lançar a mão: da imunofluorescência indireta, o mais utilizado, do ensaio imunoenzimático, ou seja, o ELISA e a reação, né, de, a intradermorreação de Montenegro, beleza? Maravilha. Na RIF, né, no, na no imunofluorescência indireta, o que que a gente tem? Né, o resultado, ele é normalmente expresso em diluições, tá? 1 para 10, 1 para 20, 1 para 30, 1 para 40 e assim por diante. E consideram-se amostras positivas aquelas que começam a reagir a partir da diluição 1 para 80, tá? Nos títulos na diluição igual a 1 para 40 com é, clínica sugestiva de leishmaniose, se recomenda o que? Uma nova, uma nova titulação, né? Uma nova, um novo teste, com, é, após 30 dias, tá? No ELISA, o que, que a gente tem, né? O resultado do ELISA, ele é expresso em unidade de absorbância, tá? Então, ele é considerado apenas reagente ou não, tudo bem? Então, por isso que o mais utilizado é a imunofluorescência indireta. Então, a gente consegue saber, né, a partir dessa diluição, tá? É, qual é o estado desse animal? Então, se ele já é reagente a partir de 1, 1 para 40, né, com a clínica sugestiva, aí sim. Já pode-se subentender que esse animal está positivo, né? O ser humano está positivo por leishmaniose visceral. Nos manuais antigos do Ministério da Saúde, quando a titulação atingia 1 para 40, diluição, perdão, atingia 1 para 40, já era indicativo o quê? De sacrifício do animal, tá? Mas isso são os, os manuais antigos, beleza? Na intradermorreação de Montenegro, também chamado de teste de leishmania, né, ele geralmente é negativo no período de estado da doença, ok? Não sendo utilizado para fins diagnósticos, ok? Lembra que a gente viu que tem um período inicial, um período de estado e um período final, então ele geralmente no período de estado ele é negativo, então ele não é tão fidedigno assim para teste diagnóstico. E o diagnóstico de certeza, 100% de certeza, é e sempre vai ser o que? O parasitário, pelo encontro das formas amastigotas, tá? Amastigotas. Por quê? Aonde que estão as amastigotas? Nos vertebrados. Pensa no cão. Então, as amastigotas, elas vão estar aonde? No cão infectado. Então, se as formas amastigotas elas se encontram nos vertebrados, tudo bem, né, nos vertebrados infectados, é ela que a gente vai identificar, né, que vai ser identificada aonde, né, no diagnóstico parasitológico, tudo bem? E que material biológico é esse? Que amostra que vai ser utilizada, né? Uh, Geralmente, punção aspirativa esplênica é o método que oferece maior sensibilidade. E por que isso? Lembra que a gente comentou aqui, né? Esses trypanosomídeos eles são é, parasitas intracelulares obrigatórios do sistema monocítico-fagocitário. Então, onde que a gente vai encontrar? Baço, no fígado, na medula, tá? Então, esses são... É, linfonodos. Então esses são os materiais de eleição para quê? Para a gente encontrar essas formas amastigotas, ok? São as maior sensibilidade. Então entendido isso, vamos lá para nossa questão. A leishmaniose visceral é uma doença causada por um protozoário da espécie Leishmania chagasi. Sobre essa doença, é correto afirmar que o diagnóstico de certeza é feito pela RIF, né, pela imunofluorescência indireta? Não. Por mais que a imunofluorescência indireta ela seja utilizada e seja uma excelente forma de diagnóstico, o de certeza é o que? O parasitológico, né? O parasitológico com a identificação das formas amastigotas, beleza? Maravilha. Bom, letra B. A forma pró-mastigota do protozoário é extracelular e flagelada. Lembra aqui, ó, a flagelada, a mastigota, para facilitar para vocês, tá? E que estão aonde? Nos vertebrados. Coloca aqui. É, pode ser no cão, pode ser no homem. A homem lato senso, tá, pessoal? Ser humano. Tudo bem, então. A flagelada, a mastigota. A flagelada. Flagelada, pro mastigota. Tá no vetor, tá? Tá lá no, na, lá no mosquito palha, na no tisumia longe de papos. Ou do dos emia cruz. Tudo bem? Então, a forma pró-mastigota do protozoário é extracelular, não está dentro das células do sistema monocítico-fagocitário de quem? Do cão ou dos seres humanos, tá? E ela é flagelada, ok? Perfeito. Então, letra B está correta. Letra C. No ambiente urbano, as aves são a principal fonte de infecção? Não, são os cães. Lembra? E no ambiente silvestre são as raposas. Febre duradoura e anemia são características marcantes da doença, mas dificilmente leva a pessoa cometida a óbito. Não. Febre e o que? Esplenomegalia. Lembra? Esplenomegalia. Lembra que ele é um parasita, né? A, a, ele não, né? A, a, a leishmania é um parasita intracelular de, de células do sistema monocítico fagocitário. Então, não. Splenomegalia, tá? E a transmissão pode se dar de pessoa a pessoa? Não. A gente já viu que não. Ela é sempre por via vetorial. Enquanto houver o um repasto sanguíneo das fêmeas, né? Do mosquito palha, aí sim, há essa possibilidade de transmissão. Mas de pessoa a pessoa, de forma direta, não. OK? Tranquilo, maravilha. Então, gabarito aqui pra gente, letra B. Vamos para a próxima. Bom, pessoal, vamos para mais uma questão aqui, agora de epidemiologia e bioestatística, né, relacionada a epidemiologia e bioestatística. É, a gente tem muita dificuldade, né? eu particularmente tenho muita dificuldade em encontrar questões que falem para a gente, que a gente consiga trabalhar né, de uma forma bem bacana em relação à média, mediana, moda, que é uma coisa que está, né, que, é um, que é um tema que cai na prova caiu, por exemplo, na prova da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, né, em 2013, quando teve a última prova, 2013, 2014. E que raramente a gente encontra, né, de uma forma muito prática. O que é a moda, o que é a média, o que é a mediana. E aí a FGV, ela trouxe uma questão assim, redondinha, muito legal para gente, e a gente consegue trabalhar bem esses conteúdos. Então, vamos vê-la, vamos acompanhar, né, vamos, vamos resolver essa questão. Só que antes, vamos revisar um pouquinho sobre o que é a média, né, o que é a moda e o que é a mediana, que são essas medidas de tendência central. Lembram disso? né? Então, elas dividem a amostra, né, é, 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 em duas partes, basicamente, ok? Bom, a média, né, ela, lembra que a média, o que a gente faz? Ah, a média de determinado valor, a gente soma todos esses valores e divide pelo número de unidades da, da amostra, né, pelo número total de observações. E ela, claro, é a medida de tendência central, é o que a gente mais utiliza. Ninguém fala assim, ah, Vai ali, vamos calcular a moda dessa, desse conjunto de dados. A gente geralmente usa a média. Então, estatisticamente falando, a gente usa o quê? Média de desvio padrão, tá? Então, é sempre a média, é o que a gente mais utiliza dentro de um conjunto de dados. Tranquilo? Então, a gente soma todas aquelas observações e divide pelo número de observações, tá? Ela acaba refletindo todos os valores da amostra. Claro, ela consegue refletir todos esses valores da amostra, porque ela pega todo o conjunto da amostra, soma, né? E divide pelo, pelo número de observações. Só que, é, por outro lado, ela também é influenciada por valores extremos. Como assim? Se eu tenho um valor 0, 3, 6, 850, olha os valores extremos aqui. Então, quando você faz 850 dividido por 2, 425... Tá? Então a gente não vê 425 aqui, mas é a média, tá? Beleza? 425 não, dividido por 4, vai dar mais ou menos 100, 100 e pouquinho aqui, beleza? Então a gente não, não é, é, como é que eu vou dizer? Não, não tem o um 100 aqui, a gente não consegue ver o 100 presente dentro desse conjunto de dados, como por exemplo a moda, que é o que mais aparece, Tá? Mas, sim, essa média ela vai variar de acordo com esses valores extremos. Se eu tiver aqui, por exemplo, 0, 3, 6 e 9, né, quando a gente for fazer aqui o somatório de todo mundo, né, por exemplo, vai dar uma média bem menor do que com esse conjunto de dados aqui embaixo. Tá? Tranquilo? Deu para entender? Vamos lá, então. Tá? Então, ela é influenciada por valores extremos. Então, guarda isso daí. A mediana é aquele valor, é o valor que ocupa a posição central dentro de um conjunto de dados, tá? Então, ela é o um valor médio de uma distribuição ordenada, que vai apresentar o mesmo número de valores abaixo e acima da mediana. Por exemplo, se eu tenho aqui um conjunto de dados 0, é 0 não, 579, quem é a minha mediana aqui? O 7%. Então eu tenho aqui 9 para um lado, 5 para o outro. Tudo bem? Se eu tiver 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, tem 1, 2, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 9 é a minha mediana. Então eu tenho três valores acima, três valores abaixo. Importante, sempre fundamental para calcular a mediana, né, para identificar a mediana, é colocar os dados em ordem crescente. tá? Porque se eu coloco assim: é, 18, 15, 9, 6, 3, 12, né, em teoria, aqui: 1, 2, 3, 2, 4, 6, está faltando alguém aqui. Ah, o zero, aqui. Então, um, dois, três, quatro. Então, a mediana aqui, se eu não ordenar, tá? Em forma crescente, a minha mediana aqui vai ser quem? O seis. Isso está correto? Não. Porque a mediana você tem que colocar na forma o quê? Crescente, na ordem crescente. Então, isso aqui vai dar um valor errado para você na mediana. Então, se vier um conjunto de dados para você calcular, para você identificar a mediana, lembra sempre de colocar em ordem crescente. Perfeito? Maravilha. E aí, então, a gente vai ter o mesmo número de valores acima e abaixo da mediana. Ela é menos sensível a valores extremos, porque a gente está identificando, na verdade, esse valor central, tá? E, é, e os seus valores, eles flutuam mais de amostra para am amostra, amostra do que a média. Então, assim, é, não é tão interessante para a gente, beleza? Quando a gente fala de, de, de cálculo estatístico, tudo bem? e quando o número da mediana ela for par é simples quando eu tiver dois números aqui né eu tenho um conjunto de dados de quatro números o que, que eu vou fazer eu vou somar né esses números aqui do meio dividir por dois então cinco mais sete doze a mediana aqui é seis tranquilo então guarda isso aí a mediana é um valor médio de uma distribuição ordenada tá é, não deixa de ser, né? Porque aqui, número par, por exemplo, não é um valor médio, é de uma distribuição ordenada e apresenta a mesma quantidade de valores acima e abaixo dela. Maravilha. E a moda? Tudo que está na moda aparece muito. Então, a moda é aquele valor numa distribuição que vai, o que ocorrer com maior frequência. Então, ela é a única medida de tendência central que pode ser aplicada tanto a variáveis qualitativas quanto quantitativas, tá? Porque ela representa um valor típico. Ela é o que mais aparece. Então, dentro de um conjunto de dados aqui, 0, 0, 2, 5, 3, 7, 7, 7, 4, 8, 9, 6, quem aparece mais aqui? O 7. Então, a minha moda é 7, ok? E um conjunto pode ter moda? Pode não ter moda? Pode. Eu posso não ter nenhum número que apareça mais vezes. Tudo bem? Ele pode ter duas modas? Pode. Se eu estivesse aqui nesse conjunto de dados, por exemplo, é 0, 7, 7. 0, 0, 2, 5, 3, 7, 4, 7, 8, 7, 9, 6. A minha moda seria o 7 e o 0. Se eu tivesse mais um zerinho aqui. Tudo bem? Então, um conjunto de dados pode não ter moda, assim como ele pode ter duas ou mais modas. Tudo bem? Grava isso, vamos para a questão. Então, a questão diz assim para a gente. A vigilância é a observação contínua da distribuição de doenças, feito através da coleta sistemática, consolidação e avaliação das informações de morbidade e mortalidade, entre outros dados relevantes. A divulgação dessas informações viabiliza as ações governamentais e permite que todos os interessados, pesquisadores, agentes públicos, imprensa, organismos internacionais tenham acesso aos dados publicados. Para a funcionalidade dos sistemas de vigilância, são necessários conhecimentos básicos de epidemiologia, análise de risco e biostatística. Tudo bem? Sobre esses conhecimentos, analise os itens a seguir. A média é a medida de tendência central que reflete todos os valores da amostra. A gente já viu isso, porque ela vai o quê? Somar todo mundo e dividir pelo número do conjunto de dados. Possui propriedades matemáticas definidas, perfeito, e é influenciada por valores extremos, certinho. A mediana é mais difícil de ser determinada para uma grande quantidade de dados, claro, porque você vai ter que ordenar todo mundo, né? Então, se eu tiver um conjunto de 250 dados, todo mundo de forma desordenada, você vai ter que colocar todo mundo em ordem crescente. E ela é menos sensível a valores extremos, sim, porque ela vai dividir a amostra no meio, então, tanto faz, né? Então, ela é menos sensível a valores extremos. Por quê? Quando você for calcular a mediana de um valor de um conjunto de dados de número par, a gente só vai pegar os dois dados do meio. Vamos lembrar aqui, 5, 7, 9, 12, né? Então, ela é menos sensível a valores extremos. Por quê? Dentro de um conjunto de dados de número par, eu vou querer quem? O 7 e o 9. Então, 7 mais 9, 16, dividido por 2, 8. Tranquilo? Ela não é influenciada por esse dado e por esse. Somente pelos dados o quê? Do meio isso quando o conjunto de dados tiver o um número par, tá? De valores, par de valores, ok? Maravilha. Então tá correto aqui em relação à mediana, sim, perfeito. E a moda? A moda é um valor típico que aparece com maior frequência numa distribuição. Tudo que está na moda aparece muito. Beleza? Então gabarito aqui para gente, letra C de casa. Tranquilo, pessoal? Eu adorei essa questão, eu achei sensacional porque traz justamente... Quando a gente olha, às vezes, o PDF e fala assim, ah, isso aqui é bobagem, isso aqui é tranquilo. E de fato é. Então, é uma questão, ó, PMAM, pessoal, sabe? Então, é uma questão que você não precisa gastar muita energia, né? A gente já sabe isso. Então, muito legal, super atual, sabe? Super redondinha a questão, não precisaram, vocês não precisaram calcular nada, precisavam só saber o conceito do que é a média, mediana e moda. Maravilhosa. Então, quem é nosso aluno, já gabaritou isso daí, vai tirar de letra. Tá joia, pessoal? Até daqui a pouco. Fala, pessoal, tudo bem? Vamos agora resolver uma questãozinha relacionada com o controle da produção de vacinas e antígenos. Também tema muito bacana. Excelente a FGV ter cobrado isso de vocês, porque é uma questão chuchuzinha, sabe? Redondinha, chuchu beleza, tranquilo. Para quem fez a leitura né, do nosso material, resolveu isso aqui de letra, tá? Então, fiquem atentos a isso. Então, vamos lá. Mas antes, vamos relembrar um pouquinho aqui, né? Alguns aspectos sobre o controle da produção de vacinas e antígenos relacionados à brucelose, tá? Isso tem no material de vocês. Então, confere lá o PDF, que está bem completinho. Então, vamos lá. Então, para a gente falar de controle da produção de vacinas e antígenos contra a brucelose, a gente vai usar como ponto de partida a Instrução Normativa número 15 de 2004, tá? Que aprova as normas de produção e controle de qualidade da vacina para brucelose, né, e antígenos para o diagnóstico de brucelose, OK? E aí, a vacina utilizada para controle de brucelose, né? Bovina e bubalina, ela é obtida a partir de culturas de referência, né? De Brucella Abortus B19, tá? Comercializada na forma viva, liofilizada e acompanhada do respectivo diluente, ok? Isso a vacina. A gente fala tanto da vacina quanto de antígenos outras cepas poderão ser utilizadas para vacina, para utilização, né, para fabricação de vacinas contra brucelose, desde que aprovadas pelo MAPA, beleza? O controle e a produção das partidas de vacina devem ser conduzidas de acordo com o que? O relatório técnico, né, do registro do produto, de modo a permitir a rastreabilidade das informações e também os controles, né, o controle da vacina deve ser realizado segundo ensaios de referências normalizadas. Bom, para aprovação, presta atenção, hein? presta atenção que isso cai em prova. Então, para aprovação de uma partida de vacina, né, todos os testes indicados devem ser realizados, devem ser obtidos resultados satisfatórios nos testes de pureza, dissociação e no ensaio a fresco. Tá? Resultados insatisfatórios em qualquer um dos testes reprovam a partida de vacina. O prazo de validade é de 24 meses a partir da data de liofilização. Tá? E a vacina deve ser conservada em temperatura entre 2 a 8 graus Celsius e protegida da radiação solar direta. Isso aqui eu já vi cair em prova também. Tranquilo? Para a produção de antígenos né, para diagnóstico de brucelose, o que, que a gente tem? Né, os antígenos para o diagnóstico sorológico de brucelose, causada por as espécies lisas da bactéria, ou seja, Brucelabortus, melitensis e suis, são preparados a partir de culturas de referência certificadas de brucella 11 19 -3, cultivadas em tanques de fermentação ou garrafas tipo Roux inativadas e padronizadas de acordo com as normas estabelecidas pelo MAP. E para aprovação de uma partida de antígeno, todos os testes indicados devem ser realizados e todos os testes devem ser satisfatórios. Quais testes são esses? Pureza, esterilidade, sensibilidade e pH. Resultado insatisfatório em qualquer um dos testes reprovam a partida. Beleza? Prazo de validade do antígeno para diagnóstico de brucelose até 18 meses a partir da data da invase, tá? E é condicionado também a aprovação nos testes de pureza, esterilidade, sensibilidade e pH. E o antígeno também deve ser conservado aí na temperatura entre 2 a 8 graus Celsius. Vamos à questão. Então, de acordo com o regulamento técnico para produção e controle de qualidade da vacina contra brucelose e antígenos para diagnóstico da brucelose, a instrução normativa número 15, né, de 2004, analisem os itens a seguir. Então, a vacina utilizada para controle da brucelose bovina e bubalina no Brasil é obtida a partir de culturas de referência certificadas de Brucella abortos B19 comercializada na forma viva, liofilizada e acompanhada do respectivo diluente, de uso veterinário exclusivo. Perfeito, foi o que a gente já viu. Tá? Então, pessoal, não pode ter preguiça, tem que ler absolutamente tudo da legislação, porque tudo é passível de ser cobrado. Mas quem leu, fez essa leitura criteriosa, uma, duas vezes, né, e conseguiu revisar, tira isso aqui de letra. Tá? Além da Bruxela Abortus P19, outras cepas vacinais também podem ser utilizadas para fabricação de vacina contra brucelose bovina e bubalina, podem, desde que aprovadas pelo MAPA. Perfeito. Além disso, os antígenos para o diagnóstico sorolose da brucelose bovina e bubalina, né, causada pelo gênero Brucella, né? É, Bruxelas-Bortos, Melitense e SUS são preparados a partir de cultura de referência certificadas de Bruxelas-Bortos 11.19.3 e inativadas e padronizadas conforme normas estabelecidas pelo mapa perfeito, pessoal. Foi exatamente o que a gente acabou de ver. O que, que eu peguei? O que, que eu fiz? Eu peguei alguns pontos, né, da instrução normativa 15 de 2004 e coloquei ali para vocês de modo que a gente conseguisse é, resolver essa questão. Mas é fundamental, pessoal, que vocês façam a leitura do PDF, porque tá tudo lá, tá? Exatamente como cai na prova de vocês. Então, todas as afirmativas estão corretas. Gabarito aqui pra gente, letra C. <laughs> Fala pessoal, bem-vindos de volta! Vamos agora resolver uma questãozinha relacionada com os procedimentos e métodos utilizados para a eutanásia dos animais. Vamos lá! Eutanásia, pessoal, é um tema muito cobrado nas provas, não importa que da forma como venha, se é Métodos aplicados para eutanásia: se é bem-estar dos animais, uh, tanto animais de estimação quanto animais de laboratório, enfim. Né, os métodos permitidos, os, aceito, os aceitos, aceitos com restrição e os inaceitáveis para eutanásia sempre caem toda a prova, galera. Tanto prova do Exército, prova da Polícia Civil, e para vocês também. E a FGV trouxe uma questão bem legal para a gente resolver. Tá? Antes disso, vamos fazer uma pequena revisão sobre o que, que é a eutanásia, quais são os métodos aceitáveis, aceitos sobre restrição e inaceitáveis de eutanásia e as vantagens de cada um deles, tá? Vamos lá, dentro dos aceitáveis, evidentemente. Tá, pessoal, para falar de eutanásia, a gente vai utilizar como base aqui a resolução 1000 de 2012 do CFMV, tá? Do Conselho Federal de Medicina Veterinária que fala, né, sobre os procedimentos e métodos de eutanásia em animais e dá outras providências. Lembrando que a eutanásia é a indução da cessação da vida do animal, ou seja, é cessar, né, é finalizar a vida do animal por meio de técnicas aceitáveis e cientificamente comprovadas, sempre observando os princípios éticos. E quando que a eutanásia ela é indicada? Quando o bem-estar desses animais estiverem comprometidos de forma irreversível, quando esse animal constituir uma ameaça à saúde pública, quando ele for um risco à fauna ou ao meio ambiente, quando ele for objeto de atividades científicas e também quando o seu tratamento apresentar custos né, muito incompatíveis com a atividade produtiva que ele se destina. E para a realização da eutanásia, não é assim de qualquer jeito, né, pessoal? Alguns princípios básicos né, devem nortear os seus métodos, os métodos de eutanásia, como por exemplo, respeito aos animais, né, ausência ou redução máxima de desconforto, a busca da inconsciência imediata seguida de morte, redução máxima do medo de ansiedade, então a eutanásia ela é conduzida num ambiente tranquilo tem que ser um método seguro e irreversível, tá, para não correr o risco desse animal ele acabar voltando, tá, Des, dessas técnicas, é ausência ou mínimo de impacto ambiental, redução máxima de risco aos presentes, tanto psicológicos quanto físicos, tá, e ausência ou redução máxima de impacto emocional e psicológico tanto no operador quanto nos observadores. E a escolha do método de eutanásia vai depender da espécie do animal, da idade, do estado fisiológico desse animal e, de, e também dos meios disponíveis para que esse animal possa ser contido, né? A capacidade técnica do executor, o número de animais, tá? E quais são os métodos aceitáveis, né, para a eutanásia? Os métodos aceitáveis são aqueles que produzem uma morte humanitária. Tá? Os aceitos sob restrição é aqueles são aqueles que por alguma natureza, pela sua natureza técnica, ou por eles possuírem uma maior chance de erro por parte do executor, ou por eles apresentarem algum problema de segurança, eles não produzam, não produzam uma morte tão humanitária, tá? Então são considerados métodos inaceitáveis, tá? E a utilização desses métodos, ela é uma infração ética, tá, pessoal? Então a utilização desses métodos é uma infração ética e não deve, né? A não observância desses princípios éticos vai sujeitar o médico veterinário a responder um processo ético-profissional. Tá? Então são considerados inaceitáveis embolia gasosa, traumatismo craniano, incineração em vivo, né, pessoal? Taca fogo no bichinho, Hidro... hidrato de cloral para pequenos animais, então cuidado com isso, tá? Só utilização de cloroforme o éter sulfúrico, descompressão, afogamento, insanguinação sem inconsciência prévia, sem sensibilização prévia, tá? Imersão informal ou qualquer outra substância fixadora, né? Uso isolado de bloqueadores neuromusculares, cloreto de potássio, sulfato de magnésio, tá? Uso isolado sem é, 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 nenhum anestésico antes, tá? É, uso de qualquer substância tóxica que possa causar sofrimento ao animal, eletrocução, tá? Então aplicação do choque sem sensibilização, à anestesia prévia ou qualquer outro método aí que não tenha nenhum embasamento científico, ok? E aí a gente tem aqui os métodos de eutanásia aceitáveis e aceitos sob restrição para animais domésticos. Então eu coloquei aqui os cães e gatos, mas no material de vocês a tabela tá bem completinha. A gente tem aqui também aves, tem roedores. É, se não me engano tem aqui equinos também. Então tem uma olhadinha lá. Então eu coloquei aqui para gente basicamente, né? Para cães e gatos, quais são os aceitáveis? Né? E os mais utilizados, inclusive, é, são os barbitúricos, tá? Então, os barbitúricos ou outros anestésicos gerais injetáveis, que a gente vai ver que causam uma depressão muito grande, muito rápida também do sistema nervoso central. Anestésicos inalatórios, seguidos de outro procedimento para assegurar a morte, né? Anestesia geral mais cloreto de potássio, tá? Então, o colítero de potássio você pode utilizar? Pode, mas precedido de anestesia geral. Aceito sobre restrição, né? Utilização de argônio, nitrogênio, eletrocução com anestesia geral prévia, T61, também utilização de CO2, tá? Aplicação intratecal de anestésico local com anestesia geral prévia, tranquilo. E em todos os casos, né, em todas as espécies, tá, os, a utilização de barbitúricos ou outros anestésicos gerais, que são os mais utilizados, devem ser precedidos de medicação pré-anestésica, administrados por via intravenosa, beleza? Em alguns, é, em alguns para algumas situações, né, alguns agentes injetáveis, podem ser utilizados uma única substância injetável, como é o caso, por exemplo, do pentobarbital, tá? Então, para agentes injetáveis, em algumas situações podem ser utilizados uma única substância, uma única substância, que é o caso do pentobarbital. Mas na maioria dos casos, na maioria dos medicamentos requer a associação com outros agentes, como, por exemplo, os bloqueadores neuromusculares. Tudo bem? Outro ponto importante são as vias de administração, tá? Dos anestésicos. Sempre deve-se priorizar a via intravenosa, porque o efeito é mais rápido. Só que pode ser utilizado também a via intraperitoneal, que é uma opção quando não se consegue fazer a IV, tá? Pode-se fazer também a intracardíaca ou a intratecal, mas quando o animal estiver sobre anestesia ou em estado de coma. E a administração de medicamentos por qualquer outra via injetável, de forma isolada, é um procedimento inaceitável na prática de eutanásia. Então, se prioriza primeiro a IV, depois a IP, tranquilo. Pode-se fazer IC ou IT, mas se o animal estiver em estado de coma. Tudo bem? E né, os barbitúricos são as substâncias mais aceitas e utilizadas por profissionais no ato de eutanásia, principalmente o tio Pental e o pentobarbital. Outro ponto importante é que a ketamina ela pode ser utilizada nos procedimentos de eutanásia. Pode, mas ela é inaceitável como agente único, porque ela não é um anestésico geral. Então, ela em grandes quantidades pode acabar resultando em contrações musculares e até em convulsões do animal, tá? Então, se propõe o que a associação de ketamina com xilazina e um outro método que venha causar a morte desse animal, ok? Então, a ketamina sozinha não é utilizado aí para procedimentos de eutanásia, tá? Vamos à questão. Então, a eutanásia dos animais é um procedimento clínico necessário em alguns casos e compete ao médico veterinário. Sobre o emprego dos agentes injetáveis nesse procedimento, é correto afirmar que? Letra A: A via intraperitoneal é a de preferência para injeção do anestésico? Não, a gente já viu que é intravenosa. O uso de agentes injetáveis só é permitido quando se usa um agente como o tio pental. A associação dos outros agentes não deve ser feito. Não, muitas vezes, né? É, pode acontecer de ser um agente, mas na maioria esmagadora dos casos que é um conjunto de associação, associação de agentes, tá? O cloreto de potássio só pode ser utilizado após a anestesia geral do animal. Perfeito! Pode usar o cloreto de potássio? Pode, mas só após anestesia geral do animal. Tudo bem? Os barbitúricos não são muito utilizados em procedimentos de eutanásia por terem um mecanismo de ação muito lento. Não, né, pessoal? São os mais utilizados justamente por quê? Por fazerem uma depressão muito rápida do sistema nervoso central. E a ketamina só pode ser utilizada sem estar associada a outros fármacos. Não, só pode ser utilizada associada a outros fármacos. Então, gabarito aqui para gente, letra C. Beleza? Pessoal, finalizamos aqui a nossa revisão uma PCAM. Espero que vocês tenham gostado, aproveitado bastante a nossa resolução de exercícios, tá? Para quem tiver dúvida, essa aula vai ser disponibilizada para quem já está nos nossos cursos, né? Tanto do PCAM, mas também os cursos de Banca FGV, beleza? A gente fez uma resolução bem bacana aqui de várias questões da FGV de 2021, foi muito bacana. Espero que vocês tenham aproveitado. Galera, foquem nessa reta final, façam uma boa prova e qualquer dúvida. Vocês me têm ali à disposição no fórum de dúvidas, tá? Desejo a todos uma boa prova e agradeço mais uma vez o carinho, a confiança e vamos juntos até a aprovação. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!